Invocando as graças de Deus, declaro aberto o trabalho extraordinário e convido a todos os presentes para que de pé acompanhemos o hino nacional. Convido a secretária mesmo para que verifique o registro de presenças. Vereadores faltantes: Gralha, Merjones e Carlão. Convido o secretário da mesa para que proceda à leitura do expediente do dia. Pela ordem, senhor presidente, vamos incluir na leitura, só para leitura, né? O PLO 152, 153, 154 e 155. Todos de autoria do Poder Executivo. Ata 43 de 2019, autoria do Poder Legislativo. O PLO 131 de 2019, autoria do Poder Executivo. O PLC 8 de 2019, autoria do Poder Executivo. O PLC 09 de 2019, autoria do Poder Executivo. O PLO 147 de 2019, autoria do Poder Executivo. O PLO 148 de 2019, autoria do Poder Executivo. O PLO 149 de 2019, autoria do Poder Executivo. O PLO 150 de 2019, autoria do Poder Executivo.
O PLO 151/2019, autoria Poder Executivo. O PDL 39/2019, autoria vereador Emília Guedes Funcher. O PDL 40/2019, autoria vereador Jerônimo Terra Rolim. O PDL 41/2019, autoria vereador Meli Jones Uff. O PDL 42/2019, autoria vereador Leandro Gralha da Silva. O PR 6/2019, autoria mesa diretora. Aditivos número 03 aos termos de fomento 02/2019, autoria Poder Executivo. Se vocês pararem de falar, a gente vai continuar. Aditivos número 02 aos termos de fomento 01/2019, autoria Poder Executivo. Aditivos número 01 aos termos de fomento 08/2019, autoria Poder Executivo. O termo número 08/2019, autoria Poder Executivo. O termo 09/2019, autoria Poder Executivo. O termo 10/2019, autoria Poder Executivo. O termo 11/2019, autoria Poder Executivo. Súmulas dos aditivos referente ao mês de outubro de 2019, autoria Poder Executivo. Os súmulas dos contratos referente ao mês de outubro de 2019, autoria Poder Executivo. Ofício número 49/2019, autoria Caixa Econômica Federal. Eram essas proposições, senhor presidente. Coloca em votação a ata 43/2019. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovada por unanimidade. O vereador Jerônimo, gostaria de fazer duas entregas de moções de aplauso. Então, gostaria de chamar aqui à frente, nesse momento, o secretário de Turismo, Ângelo Sanches. Todos os vereadores estão presentes, senhor presidente. Gostaria de chamar agora o nosso atleta campeão aí, Pedro Fogás. Acho que voltou agora o documento da prefeitura, eles estão se cadastrando, né, que veio uma emenda retificativa. Nossa. Mas está pronto para votar. Só não falta tem que registrar ele, que acho que não está no sistema ainda, e fazer as emendas. É, e tem isso também, né? Quem pediu vistas foi o... Sim, o vereador Jonas pediu vistas, é ele que libera ou não. Eu estou dando aqui a opinião técnica, está apto. Vou dar uma olhadinha depois. Se tem três vezes. Você não quer liberar? Não quer pedir inclusão? Não. Então, para a sessão, vou dar uma olhadinha. Então. Entrou em casa, obra tudo então. Vamos lá. Tá. Você que sabe, tem o vereador tem estado no regimento, está na sua. É isso.
Declaro aberto o espaço destinado ao grande expediente. Peço ao secretário que faça a chamada dos vereadores, de acordo com a ordem de inscrição, para se manifestarem pelo tempo de até 8 minutos. Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, vossas excelências, meu boa noite, cumprimentando aí o secretário, cumprimento a todos os presentes. Esse projeto meio ambiente, né, nós temos um decreto ali que do prefeito que não derruba a árvore enquanto não tiver o projeto aprovado do meio ambiente. E está nos dando um problema nas obras, né, enquanto das obras. Fui visitar um amigo meu, Felipe, atrás, está construindo atrás do da Metalcan ali. Já estava construindo uma unidade e ia começar uma outra unidade em agosto. Até agora não liberaram. Por quê? Porque está trancado. Sabe quantos funcionários foram para a rua? 15 funcionários. 15 trabalhadores. Ele disse, me deu pena. Os caras tinham conta para pagar, família para sustentar. E eu não iniciei o projeto por causa de 2 pinheiros. Enquanto eu não aprovar esse projeto do meio ambiente, aí, vai ficar assim, tudo trancado. É o que relatou o empresário, vereador Vieza. É. É. E autoriza. Autoriza, mas está lá trancado, não, por isso. Mas não é por causa da lei. Mas tem um decreto? É porque, mas é o decreto se revoga. Ah, mas não foi revogado. É que daí botar a culpa na Câmara não dá? Não. Estou só elencando isso. É. Hoje nós alteramos. Ah, mas. É, mas é assim. Nós estamos trancando. Na minha opinião, vocês têm que me respeitar a minha opinião. Sim. Senhores, cada um no seu espaço. Vamos deixar o vereador prosseguir. Nos espaços, estou só elencando o que está acontecendo. Né? O empresário tem que colocar 15 pessoas para a rua. Né? E trabalhadores que têm suas contas, que têm suas famílias. É complicado isso aí. A gente fez as emendas ali, corrigiu, né, vereador Vieza? Né? Tem fim de semana, a gente se comunicou e tal, para ajudar que veio um projeto aí falho, né, lá da prefeitura. Isso a gente tem que dizer. Né? E a gente, como Câmara, está fazendo o nosso trabalho. Né? Mas eu acho que veio agora, está redondinho, né, secretário, agora o projeto, agora nós temos que pensar em votar, sei lá, né, destrancar isso aí, já, esse decreto daí vai para o espaço com a aprovação da lei. Né? Até pedi para o prefeito revogar, mas ele achou que não, que quer esperar a lei, né, em si, ter a lei na mão. Né? Mas é complicado, tranca muita coisa, né, tranca muita obra, tranca... Né? E os caras estão investindo, não é R$100 aí, estão investindo milhões. O cara quer construir 250 unidades. Ele é só um que me chamou para reclamar, né? Mas tem vários, né? Vários. Ele quer 250 unidades, vereador Carlão. É gente que vem para cá morar, não é? É gente que tem poder aquisitivo, que vai comprar no nosso comércio, que vai dar mais emprego para nossa cidade. Tudo é uma bola de neve, né? E se não tem esses investidores, se não tem gente com dinheiro, né, nós vamos ficar uma cidade pobre. Então a gente precisa, sim, com certeza, respeito, claro, o vereador Jonas pediu 3 sessões vistas ali, é uma atribuição do vereador, ele quer olhar, quer analisar, sei lá, mas, na minha opinião, está trancando, está engessado, então... Permite que, vereador, é que como Vossa Excelência não participa de nenhuma comissão, Vossa Excelência não conhece o trabalho dos vereadores nas comissões, todos aqui ocupamos um cargo em comissão, por isso as vistas, se o senhor fizesse parte de uma comissão ao menos e sentasse conosco, o senhor teria conhecimento. Eu faço parte da comissão, tu é mal informado. É, mas não sentou, nenhuma vez conosco ainda. Não, mas doutor, você está com o CCJ? Eu não. Sentar com a minha comissão. Mas temos bom, se é na outra semana também, mas acredito que teria que ser o projeto hoje aprovado, né? Para nós desamarrar isso aí. Né? São pessoas que estão desempregadas. Né? Então, fica aqui a minha opinião. Né? As emendas, né? A gente está fazendo as emendas em positivo, é muito importante, né? Destinando verbas, né, para várias entidades aqui.
E vai entrar hoje já para votação, né? As entidades já estão aí, né? A PAI, tem o Padre Franco, vai ter o Pastor Paulo Terra também lá, o Sal da Terra, vai ter também ali do motocross. Quem mais lembra? Para o hospital, né? O restante vai tudo para a saúde também, que é muito importante, o hospital está precisando, né? Vai para a saúde e depois vai ser destinada para o hospital. Então todos os vereadores fizeram aqui as emendas impositivas, eu fiz as minhas também, destinando para a PAI, destinando ali também para o Padre Franco, o Sonho Olímpico, né? Esperança e Paz, que faz um trabalho lá de recuperação de dependentes químicos também, né? O Sal da Terra, que é do Pastor Paulo Terra também, que faz um trabalho ali de dependentes químicos, e o restante das verbas todas vai ser destinada para o hospital. O ano passado eu destinei toda a verba para o hospital, né, porque eu acredito que saúde é em primeiro lugar, não adianta a gente, né, a saúde, se não tem saúde não tem nada, não adianta, né, tu não trabalha, tu não desenvolve, não faz nada. Então o ano passado eu destinei R$165 mil para o hospital, e agora eu parti as emendas, né, para a PAI, que está precisando ali fazer também umas obras, uma pracinha, do Padre Franco lá também estão com problema, acho que ainda do PPCI, né, os bombeiros estão cobrando lá, eu acho um absurdo isso aí, né, acho que o bombeiro teria que dar o PPCI de graça lá para esse trabalho que estão fazendo com as crianças, são 300 crianças, né, secretário, né, que não estão na rua. O Estado deveria olhar com bons olhos, e tem profissional para liberar o PPCI lá, né? Mas não querem, que custa em torno de R$80 mil, a gente está preocupado com isso também. O Sal da Terra, que é do Pastor Paulo, ele tem esse trabalho de levar sopão, tem muitos moradores de rua, e estão resgatando alguns, né, e levando para fazer tratamento também. E eles levam sopão, mas já levam num carro comum. Eles querem adquirir um veículo lá para fazer esse transporte da sopa, e a própria pessoa, se quiser se recuperar também, é um trabalho muito, muito importante. Nós temos Esperança e Paz ali, que está sempre capengueando, né, que tem que pagar, e é complicado, é uma despesa grande por mês também. Nós temos ali também do Moisés, que é o Sonho Olímpico, né, que recupera crianças também, faz essas corridas e tem uns campeões já. Então é muito importante também, e um dos mais importantes é essa verba destinada para o hospital, e que nós precisamos que o nosso hospital ande, né? Obrigado, senhor presidente, vossa excelência. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Carlos Ricardo de Oliveira. Cumprimentando o presidente da casa, cumprimento os demais vereadores e a nossa vereadora. Cumprimentando o secretário de turismo, cumprimento os demais da nossa assistência. Parabenizar nosso amigo Pedro aí, esportista de Canela, por essa placa que ganhou, merecidamente, pelos belos trabalho que vem fazendo aí na frente do esporte. E ao nosso secretário de turismo, muito merecido. Tua equipe está de parabéns, porque sozinho tu não faz nada, né? Tu tem uma equipe do teu lado muito boa, que trabalha junto, pega junto, e a prova está aí. Nosso município está bonito, né? Nossos pontos turísticos mais importantes aí, recebendo as visitas de toda parte do Brasil e até do mundo. Então a gente vê só falar bem de Canela. Aonde vai, a gente vê falar muito bem de Canela. E tu tá de parabéns por estar liderando essa equipe aí, tá? Continua assim que Canela só ganha com isso. Falar um pouquinho das minhas emendas impositivas que eu já destinei para o ano que vem. 15 mil vai para a PAI, 50 mil vai para o Padre Franco,
7.731 para a Escola Dante Bertolucci, R$ 8.000 para a Escola Ernesto Dornelles, R$ 8.000 para a Escola Adriano Spal, R$ 10.000 para a Escola Rodolfo Schlipper e R$ 81.000 para o hospital. Acho que a gente tem que cuidar muito bem da nossa saúde e por isso a verba maior vai para o nosso hospital. E todas essas entidades aqui que eu falei são escolas do município que merecem ser enxergada por esse vereador, que são pessoas da nossa, filhos de trabalhador, filho de pessoas simples do nosso município que estudam nessas escolas e as merecem ser enxergadas. As emendas de bancada, R$ 150.864.000, para comprar climatizadores e ar-condicionados para a sala de aulas de ensino médio fundamental do município. R$ 276.000 para a compra de 4 máquinas de hemodiálise e 4 poltronas para hemodiálise para o município. E R$ 40.000 para o quartel da Brigada Militar. Isso é muito importante, a gente ajudar a nossa polícia, né? E à frente disso, a gente sempre tem uma obrigação muito boa com a nossa segurança dos nossos munícipes aqui de Canela. Vereador Alberi fala que os vereadores aqui estão trancando obras importantes no município. Não é verdade. Não é verdade. Essa casa aqui sempre teve um compromisso muito grande com os munícipes de Canela. Nós nunca trancamos nada aqui. O que nós fizemos aqui é a nossa obrigação como vereador. Nada vem aqui no afogadilho querer que nós aprovamos goela abaixo sem estudar os projetos, porque aqui nós temos dois vereadores técnicos, um advogado e um vereador que entende muito bem de lei aqui, e os outros vereadores também estudam bastante tudo que entra nessa casa. Então, se tiver que ficar mais uma ou duas sessões, vai ficar, porque depois de aprovado, não tem mais voltar atrás. Não tem mais volta atrás. Então a gente pede a compreensão da comunidade que entenda isso. Outra coisa, a Secretaria de Meio Ambiente, ela tinha outros meios de ter aprovado esse projeto aí. Não aprovou porque ficou com medo. Né? Ficou com medo de ser apontado, né? E daí jogou aqui para casa. Então, tem lei federal que ampara ele e tem lei estadual que ampara ele. Então, nós estamos fazendo a nossa parte aqui e trabalhando dentro da lei. Nada aqui é empurrado a goela abaixo para que amanhã ou depois venha a cobrança do, até mesmo do Ministério Público em cima dos vereadores porque aprovou alguma coisa, porque não leram, porque não estudaram, porque tinha que agradar um ou outro. Então, essa é a verdade. Quanto ao Padre Franco, o que acontece lá com o IPPCI, daquela instituição, é uma vergonha. Nós tínhamos que o município, né, que é uma instituição que tem quase 200 crianças lá, que são filhos de operários, filhos de trabalhador, que estudam de manhã e no turno inverso vão lá para o Padre Franco aprender alguma coisa para vir ser alguém na vida, essas crianças. São crianças que poderiam estar no tráfico, poderiam estar na prostituição e estão lá estudando. Então aquela instituição lá merece ser enxergada, merece ser mais ajudada pelo poder público, tanto estadual como municipal. E esse dinheirão que estão cobrando, tanto o Padre Franco como lá no Oasis, né, vereadora Carmen? Isso é um absurdo cobrar de uma instituição de caridade o que eles estão cobrando para botar em ordem lá tudo que os bombeiros pedem. No Oasis parece que é R$ 300.000, R$ 400.000, vejam bem o que é a vergonha das vergonhas, uma instituição de caridade que ajuda as pessoas, né, cobrar R$ 400.000. O Padre Franco não tem um valor levantado lá, qual é que seria o valor para fazer tudo que eles pedem, mas é alto também. É alto. R$ 90.000. Vocês viram bem, uma instituição que vive de caridade, uma instituição que vive dos empresários e das pessoas da comunidade. Agora tem aí uma baita de uma parceria com o mercado lá do São Luís,
agora fugiu o nome do mercado. É, Mercado Bom Preço, que abraçou a escola, é padrinho da escola, né? Ela está fazendo a campanha da banana. Vocês que gostam de comer banana, vão lá e compra a banana lá. Cada quilo de banana que é comprado lá no Mercado Bom Preço é passado uma porcentagem para o Padre Franco. Isso é muito importante, a comunidade abraçar isso, porque estão ajudando as crianças, estão ajudando quem precisa, estão ajudando a tirar a mão, a criança da mão do traficante, a tirar a criança da mão do gigolô. Então isso é muito importante, nós ajudar aquela instituição, e com certeza nós vamos abraçar isso e vamos conseguir fazer o IPPCI lá daquela escola, né? Dizer aqui também para o meu chefe aí, que é o Ratinho, que estamos trabalhando, fazendo um belo trabalho na cidade. Nossa cidade está bonita, está limpa, né? Amanhã, por exemplo, vamos pegar 5 horas da manhã. Tem muita gente que não dá valor para o funcionalismo público, né? Tem muita gente que fala, só enxerga o funcionário público quando ele está parado. Ele está parado 3, 4 horas. Ah, eu queria trabalhar na prefeitura. Mas não enxerga o funcionário quando ele está trabalhando. Tem muitos que não enxergam o funcionário quando ele está trabalhando, né? E eu sou defensor dessa classe. Sou defensor porque eu sei o que é trabalhar na prefeitura. Então, 95% do funcionalismo público municipal são excelentes pessoas. Tem aqueles 5% que é a banda podre. Que isso é em tudo que é lugar. Isso é na polícia, é em tudo que a empresa tem. Tudo que a empresa tem. Tem aqueles 5% da banda podre. Mas 95% do funcionalismo público são excelentes pessoas. São pessoas que pensam no bem da comunidade em tudo, né? O tempo é pouco. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Carmo Lúcio de Moraes. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Emília, e a todos vocês aqui presentes. Muito importante a presença de cada um aqui na sessão da Câmara. Minha homenagem, em primeiro lugar, ao secretário de Turismo, senhor Ângelo Sanches, e ao Pedro. Os dois nas áreas aqui abraçaram, dão o seu resultado, isso é muito importante, serem homenageados quando as pessoas decidem que o que fazem vai ser feito bem feito e com amor. Tanto no esporte quanto no turismo, isso é tudo importante para nós, para a nossa comunidade, por isso nossos parabéns também a vocês. Na semana passada me referi sobre a Academia Neuza Martinotto, o grupo de danças Tenda de Isis, da Giselda, que são grupos que mostram o quanto é grande a cultura da dança, da música, que encanta os turismos e encanta nós também canelenses. E assistindo também os espetáculos do Sonho de Natal, a gente vê quantas pessoas da nossa cidade dão esse resultado magnífico para esse evento do Sonho de Natal e esses espetáculos que são apresentados. Isso nos orgulha muito. São pessoas da nossa cidade que traz na veia a cultura da dança, da música, essa beleza que é tão necessária, porque nós não temos só coisas ruins, né? Nós temos muitas coisas boas, muitas coisas boas acontecendo. Isso nos enche de esperança de que é possível um mundo melhor quando as pessoas se unem, abraçam aquilo que gostam de fazer, fazem bem feito, e assim isso gera recursos para famílias e também para a nossa comunidade. Sobre as emendas impositivas, emendas particulares, todos os vereadores, todos nós, destinamos para as áreas onde foram nós solicitadas ou onde nós achamos que devem ser encaminhadas. Ainda neste ano, encaminhei 50% para o Hospital de Canela e 50% para o Oasis, devido a esse valor altíssimo que é necessário para o PPCI daquela casa. Nós sabemos que é uma casa que cobra das pessoas, sim, quando a possibilidade da família, mas lá tem
tem 79 vovós sendo atendidas e 179 e a maioria tem uma grande parte que contribui com o salário mínimo, porque não tem familiares, não tem meios de contribuir com mais. E a gente sabe que o custo é altíssimo naquela casa. Porque, olha, a gente vai olhar luz, água, serviços gerais na lavanderia, cozinha, e também os profissionais necessários para aquela casa, médicos, enfermeiros, cuidadores, técnicos. É muito grande o custo para manter aquela casa. Então, destinei 50% para o ASE e 50% para o hospital. Para o hospital, não sei se já foi destinado ou não. Não fui informada, assim como muitos colegas aqui também não foram informados. Já foi? É, mas eu não sabia. Que bom, que bom. Mas eu, o que eu queria dizer é que esses recursos todos passados para o hospital deveria ter dado um resultado ainda maior. Que ainda temos muitas queixas do atendimento do hospital, ainda temos muitas queixas. E isso nos deixa entristecidos, porque quem procura o hospital é num momento de dor, de doença, de desespero. E a gente vê que as coisas estão demorando muito para mostrar um resultado positivo para a nossa comunidade. O seu Saldanha fazia um ótimo trabalho no hospital, com os poucos recursos que tinha. Então, com todos esses recursos a mais, tenho certeza que, não desprezando quem está lá hoje, mas a equipe do seu Saldanha era uma equipe técnica e estava promovendo resultados com o pouco que tinha. Então, com um pouquinho a mais que recebesse, seria muito melhor. Mas vamos aguardar, esperamos que esses resultados positivos ainda sejam somados para a nossa comunidade, que ainda necessita resultados melhores no atendimento do hospital. Me solidarizo também com o Bom Preço, que é muito solidário, está prestando essa solidariedade a Padre Franco, na venda das bananas, que é uma fruta indispensável para nós, eu pelo menos acho, porque consumo muita banana na minha casa, porque é uma fruta muito prática. Eu sempre digo para a gente comer, não é necessário lavar as mãos, né? Ela já está preparada para a gente comer a hora que quiser, aonde quiser. E eu conheço as pessoas desse mercado e sei o quanto fazem pelo bem dos outros, e essa solidariedade prestada trará muitos outros benefícios a esse empreendimento, porque todos ali merecem, tanto os proprietários quanto os funcionários. Parabéns a vocês, continuem nessa luta pelo bem, nesse caso da Padre Franco, e eu sei de muitos outros casos que já foram solidários, porque isso só traz benefícios, principalmente nesse caso, para aquelas crianças que estão lá no Padre Franco, no turno inverso à escola, e lá tem oportunidade de participar de tantas oficinas que fazem com que essas crianças e jovens sonhem com um futuro ainda melhor para suas vidas. Porque essas oficinas que eles participam lá, tiram eles das coisas ruins que o mundo oferece fora de lá, na rua. Então, que possam continuar por muitos e muitos anos, para sempre, esse trabalho tão bonito em favor da comunidade do bairro Santa Marta. Seria isso para esse momento. Muito obrigada a todos. Tem mais que falar. Presidente. Com a palavra, vereador Ismael Veza. Até vou dar uma respirada, que a coisa não está fácil. Bom, boa noite a todos. Primeiro vou parabenizar aí os homenageados, Pedrão, Ângelo. Não vou poder falar muita coisa de vocês agora, porque eu tenho muito assunto, mas vocês sabem que são merecedores, a gente seguidamente está aqui. Não é por nada aí que vocês estão recebendo essa homenagem, com certeza muito merecida. Sobre o projeto 131 substitutivo, projeto sobre a supressão. Aliás, o que dispõe o projeto?
a proteção das árvores. Não é o projeto para cortar árvores, é o projeto para proteger as árvores. A gente tem que entender isso como a primeira coisa para poder ler esse projeto. Nós não estamos criando um projeto de lei, a Prefeitura e a Câmara, para autorizar o corte de árvores. Não. O projeto de lei dispõe, né, da proteção das florestas, das árvores e das demais formas de vegetação. E aí ele regra o que, que se pode fazer caso a caso. Nas construções, nos momentos de calamidade, nas necessidades, enfim, várias situações, né? Vou lhe pedir encarecidamente, presidente Jonas, aproveitando agora que o senhor está... Né, nós precisamos aprovar esse projeto hoje. Nós precisamos. Tá? Por quê? Porque nós temos hoje entrando na casa o projeto da Avan. E eu vou falar dele depois, quando der um tempinho. E isso tem uma coisa muito relacionada diretamente com a outra. Nós precisamos aprovar esse projeto porque nós... Não porque nós temos projetos parados na prefeitura desde agosto, porque o prefeito e porque o secretário simplesmente não querem revogar o decreto, que eles podem revogar, eles que criaram esse decreto. Aliás, decreto que foi noticiado que seria editado, e eu agora não estou com ele aqui para saber a data exata, no dia 27 de setembro. Quer dizer, setembro final, outubro, novembro, 2 meses. E esse projeto chega agora uma semana antes e tem que aprovar. Antes de fazer o decreto, faz o estudo, elabora a minuta do projeto de lei, manda para a Câmara, a gente já começa a fazer todo o trabalho de discussão, aprova, não precisava nem do decreto. E aí não ficava esses 2 meses, quase 3, com o negócio parado. Ah, mas foi o promotor. Pedi a justificativa, aqui veio, não me convenceu. Autonomia do executivo, gente, para as coisas andar na cidade. E outra coisa, ouvi várias pessoas falando, porque tem um pinheiro caindo na... arriscando de cair em cima da minha casa. Eu já falei isso aqui semana passada, desculpa ser repetitivo para alguns. Está lá no decreto, que em caso de necessidade, se for justificado, pode autorizar. Então estão usando esse decreto e estão usando essa questão de uma interpretação da lei, né, para fazer essa pressão que não, ninguém sai ganhando. Muito menos a cidade. Nós que temos que ficar aqui trabalhando, e é o nosso papel, mas tendo que discutindo e perdendo tempo com acusação, com ofensa, em vez de estar fazendo a coisa andar. Só para vocês terem uma ideia, vereadores, essa semana nós nos reunimos quarta-feira das 15 às 21, quinta-feira das 10 às 14 e sexta-feira das 15 às 20. São 15 horas de reuniões presenciais. 39 e-mails nós recebemos de mais de 20 pessoas no grupo que a gente fez para tratar dessa lei com os técnicos do Condema, profissionais da área, o Binho aqui da Câmara e eu. Permite, vereador? Isso aqui é trabalho, não é brinquedo. Então eu te garanto, Jonas, só um pouquinho, Cardão, para mim não perder o raciocínio. Te garanto, Jonas, tecnicamente a lei foi muito, mas muito melhorada, muito aperfeiçoada. Tudo aquilo que eu falei no outro dia que precisava trocar... capítulo no lugar que estava trocado, conceito que não estava claro, enfim, tudo isso foi feito com o auxílio dos técnicos, das técnicas, na verdade, dos profissionais da Secretaria de Meio Ambiente, com o pessoal voluntário do Condema e com o nosso trabalho aqui. Então, quanto à questão de o que está ali, o que está regrado, está perfeito. E aí, complemento dizendo o seguinte, o principal motivo que, na minha opinião, essa é uma interpretação minha, principal motivo que para mim estava nessa lei, essa pressa toda, é porque ela regrava ali, num artigo, sobre a questão das compensações, as contrapartidas, na verdade, não compensações, que isso existe em lei federal. Sobre as contrapartidas, essas que, o cara vai construir, tipo a van, que vai derrubar todo o mato e aterrar o banhado, o que ele vai dar em troca? Aí tinha um artigo lá. Aí nós estávamos debatendo, discutindo, não conseguia chegar num ponto, porque isso está lá no plano diretor. Não existe critério em canela para definir, eu já falo isso desde 2017. Não tem critério para definir essas contrapartidas, entre aspas, sociais ou socioeconômicas, mas muito pela cara do cliente. E o secretário está certo, de meio ambiente, em querer ter esses critérios. Só que veio muito mal redigido, sem definição, com dúvida entre todo mundo. E aí nós ali debatendo, isso já era sexta-feira de tardezinha, quase 8 da noite, e olhando bem aquilo, eu disse, não, espera aí, o que diz a ementa da lei? A ementa é sobre o que ela dispõe. Vou falar de novo. Dispõe sobre a proteção das florestas, das árvores e das demais formas de vegetação localizadas no território do município de Canela. Ou seja, ela não dispõe sobre compensações, sobre contrapartidas, sobre... O que nós fizemos?
e as técnicas concordaram, retiramos esses artigos do projeto de lei e está sendo redigida outra lei especificamente sobre isso, que vai regulamentar o plano diretor e que aí sim vai nos dar toda a segurança e todo o que se precisa para poder encaminhar esses projetos quando eles chegarem aqui na casa, chegarem na prefeitura e precisarem, se for o caso, ser aprovados aqui na casa. Então, a gente fez um grande estudo para aprimorar isso. Bom, sobre a van, está entrando hoje para leitura, em regime de urgência, que eu acho já um absurdo, porque um negócio desse tamanho, com tanto impacto, temos 30 dias para votar, para ninguém poder pedir vistas, né? Essa é a malandragem do regime de urgência. E porque o cara faz pressão em rede nacional, que se não aprovar aqui, eu vou lá para outra. Mas que vai, então, pelo amor de Deus. Eu me admiro com isso. Qual é o motivo do pedido especial? É porque o Conselho do Plano Diretor, de acordo com a legislação, que é o papel dele, apontou várias coisas que estão irregulares no projeto. E eu vou pegar só as principais. Tá? A altura da estátua, aquela horrível, horrenda, que não tem nada a ver com o nosso turismo, com a nossa cidade. Desculpa, secretário, vai ter que botar isso no material de divulgação. Não, não precisa botar, porque ele não vai denegrir com a imagem. 21 metros é o que permite. Aliás, permite 18. Nós estamos, o conselho ainda deu uma canja de mais 13 em referente à altura que se tem nos prédios com a caixa d'água. Então, poderia ser 21. O cara quer 30 e a prefeitura vai dar os 30. Quer dar, né? Vai dar, porque aqui vai aprovar. Aí, as vagas de estacionamento, está escrito na lei, não podem ser feitas no recuo. Ele quer o recuo e a prefeitura vai dar. Pelo amor de Deus, o terreno tem 40 e poucos mil metros quadrados. Precisa botar vaga de estacionamento nos recuos? Não precisa. E a urbanização e o paisagismo? Sem contar a quantidade de árvore que ele vai querer cortar para fazer um estacionamento gigante. Também não sei de onde é que tirou esse cálculo. Talvez seja necessário, vai ver que essa loja vai ser um espetáculo mesmo. Mas tem o cuidado ambiental que não está sendo colocado aqui. Só o interesse comercial. Tem um banhado lá. Ah, não, não é banhado, aquilo é uma drenagem. Mentira, é um banhado, eu já caminhei lá dentro várias vezes. É um banhado, sim. Não dá para preservar o banhado? Não, não dá. Vamos botar tudo aterro. Aí vai ter o cara, então, a obrigação de colocar lá a drenagem junto com o projeto pluvial. Beleza. Tá? O empreendedor deve apresentar um projeto de arborização que contemple os recuos e os canteiros, aqueles para estacionamento. Isso é o que indica o conselho do plano diretor. A prefeitura tirou isso da emenda do projeto. Para que facilitar desse jeito, gente? Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Jerônimo Terra Rolim. Só um pouquinho, vereador. A gente vai fazer uma retirada da LOA hoje. Não será votada a LOA hoje. Houve uns erros, umas emendas aí. Então, para a gente arrumar, a gente vai retirar a LOA de votação hoje. O PL 130 sai de votação hoje. Cumprimentando nosso presidente Marcelo Save, cumprimento os demais colegas. Na assistência, deixar alguns abraços ao meu amigo Fernando, secretário Ângelo, doutora Gabriele, Camila, Pedrão Fogaço, homenageado, que já se foi, diretora Crisa Severino Trave, Roberto Schmidt, Afrânio Monteiro, Nanico, Eloa Jader, seu José Carlos Pereira, presidente do Mocovi, e a todos os demais amigos, meu amigo Secone, sejam todos bem-vindos. Boa noite. Essa questão da inclusão do projeto de lei da van, ela não tem que passar por votação de maioria? É, para leitura? Ok, tá bem então. Pois é. O prefeito, então, ele fez esse pedido de regime de urgência no projeto da van, e ele fez isso algum tempo atrás no projeto do hospital, da permuta do hospital pelas ruínas do cassino, dizendo que era a Câmara de Vereadores mandando gente aqui dizer que eram os vereadores que estavam trancando. O líder de governo fez esse papel hoje, semana passada, sentando o pau no governo municipal e agora aqui querendo fazer a defesa, dizendo que é a Câmara que tranca. Esquece que é um vereador. Às vezes me parece que o vereador Alberi esquece que é vereador. E em setembro nós aprovamos a permuta, vereadora Carmen, esperando que então na semana seguinte viesse o edital do novo hospital de Caridade de Canela. Uma politicagem impossível de se fazer, mas aprovamos. Vamos dar a chance à prefeitura fazer o novo hospital. Setembro, estamos em dezembro, nem sequer a minuta do edital. Isso se chama incompetência. Isso se chama, vereador Carlão, um prefeito que está preocupado em mentir
para o delegado, com o seu procurador, em vez de trabalhar pela comunidade. Vereador Jôni, o senhor acha que às vezes as pessoas não me mandam print de gente falando mal de mim no Facebook? Eu dou, ó, um abraço. Vou estar perdendo meu tempo em quem fala mal de mim. Sou um homem público, eu quero muito mais amplitude dessa cidade, quero o melhor para a comunidade, para a maioria. Aqui as minhas emendas têm desde escola, até castração, até CAPS, até SAI, até abrigo de ônibus, até casas de loteamento populares, academia dos idosos. Que bom que o vereador Jonas abraçou das polícias dessa vez, está destinando também emenda para as polícias, não sei se algum outro vereador está também, vi que o Jonas está destinando. Muito bem, estou aí destinando R$70 mil. Cadê o Zé, presidente do Mocovi? Está lá, R$70 mil. A Câmara está, poucos vereadores ainda se envolvem com segurança pública, mas está melhorando, está mudando, se Deus quiser no futuro se melhora. Mas a prefeitura não conseguiu fazer a minuta do hospital. E os jornais semana passada, alguns ficam bravos, porque tentam comprar a imprensa, tentam pressionar a imprensa, e a imprensa de Canela trabalha com transparência e lisura. Todos têm contratos com a prefeitura, mas todos trabalham respeitando a comunidade, porque foi-se o tempo que jornal na cidade de Canela tinha que apoiar a prefeitura A ou B. Por causa disso, donos de jornais têm que ficar aguentando, ah, o jornal é do fulano, esse é um laranja. Graças a Deus a imprensa nos ouve, nos acompanha. Vou começar aqui pelo Chico Rocha. O Chico falou bem o seguinte, na verdade, Jerônimo estava enfrentando algo que é próprio da política. A banda toca assim aqui neste país. Não adiantou nem mesmo ter votado com o governo em diversos projetos. E votei pela aprovação das contas do prefeito, onde o Tribunal de Contas disse que o prefeito Constantino é um mau gestor. Não serve para gestor de Canela porque teve as contas reprovadas. Primeiro e único prefeito da história da cidade de Canela com contas reprovadas. Primeiro e único. E nós, em nome da pacificação política, que eles nos mentiam que existia, fizemos. Jornal Integração, pacificação política, cita o vereador Leandro Gralha, que só vem trazendo verdades e recebeu o que? Apoio do governo, recebeu ameaça do próprio partido. Vereador Marcelo Sávio está falando que eu estou dizendo há horas, o PMDB vai fazer chapa pura ano que vem pela condição eleitoral política do prefeito Constantino. Eles não vão arriscar perder a cadeira e deixar na mão do PSDB ou do PDT. Eles vão fazer chapa pura, eles vão dar um chute no PSDB daqui a 2-3 dias. Aí o PSDB, que nunca me apoiou em projeto algum, e aqui é todo mundo testemunha, que hoje eu não estou vendo os filiados que nunca vieram nas sessões, começaram a vir nas últimas sessões, secretário Ratinho, um abraço, não tinha visto o senhor, aqui me filmando com o celular, eu estou mentindo, vereadores? Quantos de vocês vieram falar comigo, bah, mas os caras estão ali te hostilizando, te provocando, né? Sendo que ao vivo, adianta me filmar, e além eu estou vivo no Facebook, e ainda vivo pela câmera, acho que vai me amedrontar por um celular ali a me filmar. Um cara do PSDB que deveria vir aqui me apoiar, um cara que eu elogiava o trabalho e vem dizer que nunca elogiei o governo. Por um monte de CC que não conhece o regimento a me cobrar, tu não está passando o cargo para o segundo suplente, o Douglas não quis. E depois do suplente do Douglas é do PTB, é o Tomazini. Se o Tomazini quiser, vamos conversar. Ou é a Ângela, daí eu com o PTB. Mas quando que o PSDB conversou? Aí agora me dizem que eu estou no Conselho de Ética e um presidente da Juventude está dizendo que o Porto Alegre quer uma medida radical e urgente contra mim. E eu hoje, conversando com o PSDB de Porto Alegre, disseram que meu nome não está nem lá no Conselho de Ética. Então é isso que o PSDB está fazendo com o seu único vereador. É bom ver o vereador aqui que está dizendo que vai para o PSDB se eu sair. Mas então me expulsem mesmo, porque eu não vou concordar com esse silêncio do PSDB. Não vou concordar com o silêncio do PSDB em relação à politicagem e à improbidade administrativa que acontece dentro dessa administração. Um procurador com improbidade metendo o prefeito em outra freia jurídica. Daqui uns dias vai ter audiência aqui que eu entrei com danos morais contra o Constantino e contra esse procurador por mentirem. É tão grave quanto, por exemplo, ele se ofendeu, ele disse que ele está ofendido, que eu injuriei ele, porque eu disse que eu tenho vergonha de ter pedido voto para o Constantino. Isso é uma realidade, tem vergonha de ter feito campanha para o prefeito Constantino, porque ele está se revelando quem ele é. E aí ele está se aproveitando disso para fazer uma ocorrência policial porque eu escrevi no Facebook, porque aqui eu tenho imunidade parlamentar. E não estou mentindo, estou falando uma grande realidade. Aí o prefeito foi fazer o quê no final de semana? Em vez de se preocupar com o hospital, que lá em Telimagem, fiquei descobrindo, vereador Carlão, que existe um aparelho de raio-x digital novo dentro do hospital, um tomógrafo e um digitalizador parados. Porque puseram alguém do hospital a mexer na máquina de raio-x e puseram na rede geral e queimou. O digitalizador há meses parado e o tomógrafo há mais de ano parado, vereador Leandro Gralha. Vocês sabiam disso? Essa intervenção nos omitiu.
querendo fazer uma politicagem, dizendo que vão comprar um raio-x e vão resolver os problemas da cidade de Canela, vão perder a Intelimagem, que é a única empresa que presta serviço para o Hospital de Canela ainda. Por uma politicagem, a Intelimagem que se apavorou, porque ficou sabendo nas mídias e nessa Câmara, que compraram um raio-x. E o resto do serviço de imagem. E quem vai operar? E a Intelimagem ia reformular todo o prédio ali só para poder fazer os exames, sendo parceira. E a prefeitura querendo fazer uma politicagem, enganando o povo, como enganou o povo com a questão do novo hospital, que nunca vai sair, senhoras e senhores. Não vão ter competência. Essa prefeitura tem competência para obras, para o turismo, que é o secretário hoje, mas para questões técnicas de saúde e de meio ambiente, eles não têm, eles não conseguem. Chegaram como, ou estou mentindo aqui, que vieram nos mentir aqui, puseram um secretário nos mentir, dizendo que o novo canil era para 50 cachorros e era só lar de passagem. E agora estão dizendo que é para 400 animais e cavalos, bando de mentiroso. O canil de Gravataí, que dizem que é um canil bom, tem 1.200 metros e 300 animais. Eles querem enfiar 400 em 500 aqui. Não tem nem luz, vereador Ismael. Aí, para eles, estão sendo rápidos. O vereador Jonas e o vereador Jôni ficou comigo, com uma senhora passando um horror no hospital. E eu não pus isso na mídia porque não aguento mais também essa incompetência. Um secretário que só vai lá para receber presente e prêmio e não aparece para discutir. Padre Franco, se eles fizessem politicagem com vocês, não liberava dinheirinho nenhum para vocês. Porque vocês precisam PPCI. Amigo Bicho, por exemplo, não precisa. E o secretário foi lá dizer que precisa. Chega de politicagem, senhoras e senhores. Esse prefeito está se revelando quem ele quer. Está sendo muito bom porque tem um Ratinho e um Ângelo. E um Tolão. Senão não estava bem. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jonas Roberto Bom Bernardo. Boa noite, cumprimentando os vereadores e vereadoras aí, cumprimentando o secretário Ângelo na assistência aí, nosso amigo Jader lá, sua esposa, o Eduardo, o Zé, o Ratinho aí, cumprimento os demais. É, me espanta muito, vereador Alberim, tudo que já foi aprovado nessa legislatura, e o senhor falar que essa casa tá trancando alguma coisa, é a sua opinião, né? Mas eu discordo muito com essa sua opinião, hein? Porque essa casa só o que ela fez com esse projeto foi deixar ele ajustado. Como a gente ia votar um projeto aqui que tinha erros até de redação, pelo amor de Deus, tchê. Por incompetência da casa ao lado, mandar um projeto dessa importância para nossa cidade, para essa casa, todo errado. A gente fez todo o trabalho, principalmente o vereador Ismael, assistência da casa e assistência da Secretaria de Meio Ambiente, para deixar esse projeto redondo, um projeto que não venha contemplar só hoje o município, mas durante décadas aí o município. Dizer que a gente está trancando o projeto, a gente está tirando o prefeito de um pepino aí mais para frente, de alguns apontamentos mais para frente, por um projeto mal executado pelo próprio executivo. Se tivesse feito redondinho ele, mandado um projeto decente aqui para essa casa para a gente aprovar, a gente não estaria discutindo isso agora aqui. Mas tudo que foi feito parece que não é bom. Tudo que a gente tenta fazer para auxiliar o executivo não é bom. Todos os projetos que foram aprovados por essa casa não é bom. O vereador aqui só é bom quando vota o projeto na hora que o executivo quer, como ele quer e quando ele quer. Só que não é bem assim. Não é bem assim. Da minha parte, pelo menos, não é bem assim. Eu estou aqui para trabalhar por uma cidade, não por um partido ou por um governante só. Se tá bom, se é bom para o município, se é bom para a população canelense, eu vou votar. Pode pedir inclusão, pode fazer o que é bom. Mas não dizer que a gente tá impedindo. Pô, a gente tem um projeto desde 79, que até ontem ajudou a cidade e serviu. Ou nunca foi derrubada uma árvore em Canela? Nunca foi feita uma construção em Canela? Pelo amor de Deus, tio, o prefeito que fez esse decreto tivesse retirado ele. Até a gente elaborar essa lei, como o vereador Ismael falou muito bem aqui. Mas, tio, é uma soberba, assim, é uma, sei lá, um senso de superioridade que tem que ser do jeito que quer, como quer, da forma que quer, que isso é do ser humano, né? Mas infelizmente não pode servir mais para nós, né? Para nossa cidade, pelo menos, não.
Eu não concordo com isso, né? Como eu sempre falo aqui, quando é falado a verdade e lutado pelo correto, a gente não tem nada o que temer, né? Só que isso dizer que a casa está trancando ou está impedindo o desenvolvimento, o crescimento da cidade, isso é até bizonho, né? Ainda mais partindo de um vereador como o senhor, né? Que já está no terceiro mandato, né? Mas eu tenho certeza que a gente está fazendo o nosso trabalho aqui da melhor forma possível. Projeto esse de lei, né, que é desde 79 já, que está aí contemplando o município, 79, 99 e 2010, né, o último que foi redigido. Mas a gente está aí sim para aprovar. E se aí em respeito ao vereador Ismael, se quiserem votar esse projeto, pedir inclusão, cara, por mim tudo tranquilo. Entende? Mas não dizer que a gente está trancando. Com imposição, querendo forçar alguma coisa, isso aí não cabe bem para nós aqui, ainda mais partindo entre nós aqui mesmo da Casa Legislativa. A gente está aqui para auxiliar o Executivo da melhor forma possível e fazer o melhor para a nossa cidade. A gente está procurando fazer, né? Pode ter certeza disso. Tanto que a mídia toda fala e a nossa população, né? Eu tenho orgulho de sair na rua, ser cobrado, mas muitas vezes ser elogiado também pela atuação da casa e tudo que a gente já fez nesses 3 anos aí, finalizando o terceiro ano, né? Porque a gente fez por Canela. Todas as lutas que a gente teve, todas as batalhas e o desenvolvimento aí notável no nosso município, né? Pode ter certeza que boa parte desse desenvolvimento foi por causa dessa casa legislativa aqui. Muitos gostem ou não. Isso é verdade, é fato, como diz o meu presidente da casa, aí, vereador Marcelo, sabe? Quero agradecer aqui imensamente, cara, o Rotaract, o Shimo ali da loja Gautsus e a todos os voluntários lá, inclusive o nosso assessor aí do PDT, o Márcio Cavalli. Pessoas que conseguiram doação de carnes. Baixo Cardoso, desculpa, o Cavalli lá pulou da cadeira agora. Nós mulher essa carne também. Quando que num domingo ensolarado essas pessoas lá que estavam, mais dezenas de pessoas, vegetais em suas casas, com as suas famílias, né? Estavam lá tirando um tempo para auxiliar lá assando a carne lá. Mais de 480 espetos de carnes, né? Esse evento foi todo destinado à arrecadação para o Padre Franco lá para ajudar no PPCI, né? Então a gente vê que todas as pessoas voluntariadas, assim, pessoas tirando um tempo dos seus dias, assim, ajudando lá o nosso Padre Franco lá, né? E o executivo, muitas vezes, eu acho que poderia fazer um pouquinho mais também, né? Por mais que foi relatado aqui que aquele projeto lá, o Padre Franco, por muitas vezes é usado como cabo eleitoral ou que para propaganda de campanha futuramente, mas eu penso naquelas crianças que estão lá. Eu penso naqueles professores que estão lá dando o seu dia a dia por algo melhor para aquelas crianças lá. Eu não posso pensar que tem pessoas lá querendo se beneficiar em cima daquelas crianças lá. Se tiver, a consciência deles é com Deus depois, não é eu que vou julgar eles, entende? Ou é a população que vai ajudar a julgar os gestos deles. Mas a gente, nós temos que pensar num bem maior daquela instituição lá, né? Que é o Padre Franco. E todas as crianças que aquela instituição ajuda lá e beneficia, né? Permite, vereador? Sim, aquela equipe lá, muitas vezes, trabalha gratuitamente amor à camisa. Todos os funcionários quase daquela todos, casa, a maioria das vezes. Maioria das vezes, trabalham gratuitamente amor à camisa. Aquelas pessoas são os heróis. Aquelas pessoas merecem muito todo o apoio da nossa comunidade. Queria agradecer também aqui todas as pessoas que foram voluntárias lá no Galeto Solidário, lá do Bola 8, né, para fazer a cirurgia do rapaz que quebrou a perna aqui na nossa competição, nosso campeonato da primeira divisão em Canela de futebol de salão, campeonato mais importante que tem no município de salão, sem estrutura nenhuma, com um ginásio ali que não tem nenhuma copa para a gente tomar uma água ou comer um pastel. Tu não pode levar a sua família lá porque é mal assessorado, não tem as condições necessárias de fazer um campeonato decente. Infelizmente, ali no Marista, não tem copa, não tem nada, né? As pessoas que trabalham no esporte, vereador Marcelo, vereador Marcelo aí, todos os vereadores que ajudam, o vereador Alberice, não ajudam direto lá, ajudam indiretamente. Mas só que é vergonhoso para mim, para o município que nem Canela, ainda não ter o seu ginásio municipal, né? Ou não ter um espaço adequado disponível. Um rapaz quebra a perna lá, a gente não tem assistência nenhuma.
A gente tem que sair fazer galetinho para poder fazer a cirurgia do rapaz. Infelizmente, né, isso acontece no nosso município. Então eu peço mais apoio ao nosso esporte aí e agradecer de coração mesmo todas as pessoas voluntárias e que se dedicam aí com amor ao próximo. Vereador Jonas, a gente inclui o 131, coloque para votação. Então, coloque votação, então, a inclusão do PLO 131/2019. Os vereadores e as emendas. Os vereadores favoráveis, pelo menos, como estão, os contrários que se manifestem. Não. Meio ambiente. Das plantas. Votamos, então, pela inclusão. Né? 10 votos, então, pela inclusão. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Leandro Gralha da Silva. Meu boa noite a todos, cumprimento o presidente, nossos vereadores, assistências, nossos secretários e nossos servidores da nossa Câmara Municipal. Quero dar os parabéns ao nosso bairro, Santa Marta, segundo campeonato lá, vereador Jonas. Segundo campeonato, 15 times. Diogo, Kiko, Jeff, nosso presidente do bairro aí, o Pretinho, que é o que cuida do ginásio lá, o evento 100%. Santa Marta esperou tanto aquilo e está sendo bem usado. Né? Outra coisa que aconteceu esse final de semana, como já liguei para o secretário Ângelo e relatei a ele, os lojistas em torno da igreja, tem mais de 50 lojistas ali. Dentro das lojas, se tem funcionários. A gente vive do quê? Do turismo? A maioria, acho que 90% do turismo quase vem para a cidade de ônibus. E o nosso ponto turístico, como eu relatei para o nosso secretário, nosso ponto turístico da cidade, daí eu pergunto aos vereadores aqui se algum de vocês foi comunicado, ou se foi feito um estudo, ou se foi apresentado, simplesmente o chefe do departamento de trânsito foi ali, tirou embarque e desembarque. Né? Então essas pessoas que viajam de ônibus, que vêm para a nossa cidade, a maioria são quase terceira idade. Como é que eles vão descer lá embaixo e vão subir? É embarque e desembarque. Simplesmente o motorista vai parar ali, as pessoas vão descer, simplesmente ele tira o ônibus. Mas não pode mais. O azulzinho, ele está sendo obrigado a fazer a multa. Então quer dizer que o nosso departamento de trânsito está tornando aquilo ali uma fábrica de multas. Daí quando o turista não quiser vir mais... Porque quem paga a multa do ônibus é o motorista, eu sou motorista de ônibus. É o motorista de ônibus que tem que pagar. O motorista ganha 2.700 a 3 mil. Daí os pontos vão para a carteira do motorista. Cara, é um absurdo o que vem acontecendo no nosso trânsito da cidade. Simplesmente o chefe do departamento ele vem fazendo o que quer. E a gente tem um secretário que simplesmente está acatando a tudo. A gente não pode deixar isso acontecer. Convido a todos os vereadores para ir ali amanhã escutar o que os lojistas estão falando. E daí ele coloca dois azulzinhos ali, ele vai lá e diz, fez a multa, tem que multar. O que é isso, tchê? O que é isso? Daqui uns anos, a gente vive do turismo, a gente não pode fazer isso em torno de um ponto turístico da igreja. Simplesmente foi tirado o embarque e desembarque. Foi feito um estudo? Como tudo vem acontecendo na cidade, cadê os estudos? Cadê o que se pode fazer? Cadê o que não se pode fazer? Simplesmente aquela rua lá, agora eu vou fazer mão única. Ah, essa aqui agora eu vou fazer. Então ele vem fazendo tudo o que ele quer. Daí simplesmente esse vereador aqui teve peito para ir lá no jornal e denunciar o que vem acontecendo? Porque é a Rec Park que vem fazendo o que quer dentro do município da cidade chamada Canela? Porque esses parquímetros que estão aí eram para ser novos, não usados. Simplesmente foi colocado parquímetro usado na nossa cidade. Cadê a contrapartida? Quem é o fiscalizador do contrato? Daí simplesmente esse vereador aqui denunciou, e denunciou com fotos no jornal, que eles estavam usando o carro do município e um servidor do município. Ah, não é verdade. Como não é verdade? Simplesmente o artigo 24, ele permite sim, ele permite ao município fazer a manutenção das placas, mas não aonde a Rec Park ganhou para cuidar. A Rec Park ganhou a licitação para cuidar. Daí, simplesmente, ele está tirando um servidor que poderia fazer outras coisas, usando o carro do município para servir a Rec Park. É isso que o vereador está relatando. Daí, simplesmente, ele mandou aqui um pedidinho de... Nem fui eu que fiz, simplesmente ele largou ali, nem sei quem é que largou. Não, está correto. O artigo 24 pode. Pode eles fazer a manutenção da placa, trocar? Pode.
mas a Rec Park que é responsável pelos serviços que eles vêm prestando. Porque é nós que estamos pagando a Rec Park. Permite, vereador? Claro, meu grande. Eu sugiro que o senhor faça até uma denúncia na promotoria, porque isso aí é até uma improbidade. É o que vem acontecendo. E muitas vezes esse vereador aqui está sendo colocado ao ridículo, porque três anos, vereadora Carmen, na frente da sua casa, ao lado da sua escola, ali do, ao lado da sua casa tem uma escola com 307 alunos. É a única escola do município que não se tem um quebra-mola, porque esse vereador aqui fez o pedido. Porque esse vereador aqui fez a denúncia de quando se encontrava um Fuca na frente da prefeitura com a liberação do estacionamento livre, porque o Fuca era do chefe do departamento. Depois que eu fiz essa denúncia, eu comecei a passar por isso, por essa perseguição. Porque tudo que esse vereador aqui pede, ele não é atendido. Daí, simplesmente, essa semana eu parei lá e botei no meu Face, que está lá, que é intransitável ali. Temos uma moradora aqui do São José, aqui também, e não me deixa mentir, que não dá para passar, tu tem que estacionar o seu carro ali e esperar. Tirei uma foto e coloquei no Face. Daí, no outro dia, eles foram lá pintar uma faixa de pedestre, que é ridículo aquilo. Daí, tu tem que fazer a velha política, porque a boa política tu não consegue fazer, e tu não consegue as coisas, vereador Carlão. Lá na frente da sua casa, como eu relatei aqui, daí eu te pergunto, quem é que mora na frente da sua casa? Não ali, mas na frente, quem é que mora ali? Por que aquele quebra-mola aqui e aquele aqui? É isso que eu te digo. São certas coisas que eu não entendo. Por que dois quebra-mola lá e não um lá na frente da escola? Então foi esse vereador que pediu, não vai ser atendido, porque esse vereador aqui fez a denúncia de quando se encontrava um Fuca ali na frente de um servidor, com a liberação do estacionamento livre. Daí o Fuca era do chefe do departamento de trânsito. E depois disso eu acabei passando por essa perseguição que eu venho passando. Olha, é triste. É umas coisas assim que, olha... Vereador Emílio, falar um pouco do seu assunto aqui, é vergonhoso. É vergonhoso o que o secretário Luciano fez hoje, ou sexta-feira. É vergonhoso. As emendas impositivas são da senhora. A senhora é vereadora, a senhora foi diplomada vereadora nessa casa. Agora, se o secretário, ele quer mandar nas suas emendas impositivas, ele que assuma a sua cadeira e venha para cá. Ele que largue lá e venha para cá. Ele não tem esse direito, vereadora, de querer determinar para onde vai as suas emendas. Isso é um absurdo o que o secretário Luciano fez hoje, né, ligando aí para o nosso jurídico, dizendo que ele tinha falado com a senhora, ele faltou com a verdade. Isso é um absurdo. É vergonhoso o que vem acontecendo. Olha, pelo amor de Deus, cara, a velha política tomando conta como sempre. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Emílio Guedes Fuscher. Boa noite a todos, colega Carmen, colegas vereadores. Cumprimento aqui todos da assistência. Quero aqui cumprimentar o pessoal da Severino Trave, a professora Catiúce, a Cristiane Galli e a Silvia Machado, que eu acho que ainda não chegou. Sei que ela vai chegar mais tarde. Quero parabenizar o pessoal da Severino Trave pelo festival de dança. Eu fiquei encantada. Eu e o colega Marcelo Sávio tivemos o prazer de ser jurados lá. E olha, gente, vocês precisam ver o que aquela escola faz por aquelas crianças. A banda da Severino Trave, que é o modelo, é um orgulho da escola, e quero aqui fazer o meu pedido para o Legislativo, que no ano que vem, no dia 7 de setembro, secretário Tolão, que seja chamado a banda da Severino para fazer a abertura também do desfile, porque eles lutam e eles têm competência. É orgulho de ver a Escola Severino Trave. Parabéns a vocês que aqui estão. Nas minhas emendas, eu teria demandado 50 mil para a biblioteca de vocês lá. Mas eu digo para vocês, como meu colega Leandro falou, as minhas emendas foram retiradas. Eu amanhã vou ver junto com o prefeito, com o executivo, e eu vou dizer para vocês, eu disse que a Severino mereceria receber os 50 mil e eu não vou abrir mão disso, tá? A não ser que não tenha verba suficiente que possa demandar. Passa as fotos ali da Severino, por favor, Dudu. Eu sou suplente, mas eu sou vereadora. Ou alguém que tem que vir para cá ser vereador, né? Não foi falado comigo, realmente não foi falado.
gente, é lindo de ver o quanto essas crianças, a direção da escola, fez para fazer esse evento. Estão de parabéns. Acho que seriam essas fotos, né, Dudu? Muito obrigado pela presença de vocês aqui, e essa casa está sempre à disposição quando nós aqui estivermos. Também estive visitando a escola a creche da Vila Dante e fiquei encantada. Gente, é muito grande aquela creche e a satisfação daquela comunidade de esperar e ter pela primeira vez alguma coisa representando o seu bairro, porque o bairro da Vila Dante nunca teve nada lá, ele sempre dependia da Santa Marta. Era a creche, a escola, o posto de saúde, todos eles têm que ir para o Santa Marta. E pela primeira vez, eles vão receber a creche. Eles estão muito satisfeitos. Olha o tamanho que tem, assim, está em obras ainda, com a previsão para janeiro já, né? 6 de janeiro. Eu falei com vários moradores, muito interessante. São 90 a 100 crianças que vão frequentar lá, né? Seria isso para o momento. Muito obrigada. Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Marcelo Vargas Sávi. Peço licença também para o uso da palavra. Só fazer uma inclusão aqui, vereador. Gostaria de incluir também, como a gente vai ter o título de cidadão cadelense quarta-feira entregue aí, que é a maior homenagem prestada, né, a um cidadão de Canela. Então, eu gostaria de incluir a PDL 39 da vereadora Emília Guedes Fuscher, o PDL 40 do vereador Jerônimo Terra Rolim, o PDL 41 do vereador Johnny Wolf, o PDL 42 do vereador Leandro Gralha. Ninguém lembrou de pedir, né? Dia 11 é quarta. Quero saudar meu pai Vilmar, meu amigo Tião, secretário Ângelo, pelo grande trabalho que vem fazendo nessa cidade, alavancando a cidade turisticamente no mundo. Secretário Ratinho, grande trabalhador, cara que está sempre dedicado aí às lutas aí. Jefferson do Transporte, parabéns pelo teu grande trabalho, Jefferson. Tomazinho, pelo tempo que esteve com a gente. Nossas professoras aí, professora Cris, exemplar. Eu ia botar, ô Dudu, pode deixar as fotos pelo menos circulando aí do Festival de Dança, terceiro Festival de Dança da Severino Trave, que é esplêndido. Fico triste que a minha emenda de R$8.000 não foi paga esse ano ainda, mas acho que nem vai ser. Pastor Paulo, parabéns pelo grande trabalho, indicado aí ao título de cidadão canadense, ao secretário Ratinho, secretário Ângelo também, Marcos D'Arto, pelo grande trabalho, os amigos do projeto aí, Padre Franco aí, parabéns pelos trabalhos feitos na nossa cidade, Zé do Mocovi aí, Fernando Gussi, professora Fernanda, da Escola Rodolfo Schlipper aí também, o grande trabalho aí. Gente, complicado. Água do Caracol aí, falei com o secretário, essa semana estaremos resolvendo lá para a Mona, para o pessoal que mora lá, que tem nos procurado, e o secretário outra vez conseguiu dar um jeito, mas essa vez ficou um pouco mais difícil, mas nessa semana ele deve estar tomando uma atitude, aproveitar o secretário Ratinho, porque eu sei que está fazendo um grande trabalho, estamos sendo muito cobrados, secretário Ratinho, o senhor também sabe já dessa demanda, e sabe que precisa ser feito, que é o Chapadão, né, linha São Paulo, o geral, vocês estão trabalhando lá no Morro Calçado nesse momento, que estava intransitável devido a muitas chuvas, e o que aconteceu, né? E a gente sabe da luta constante aí, vamos deixar esse pedido da nossa comunidade interior aí, que tem pedido muito, aí, clamado por melhorias aí na estrada, assim, principalmente do Chapadão, que é um local bem de difícil acesso aí. Sou totalmente a favor da van, esse projeto, até acho que o prefeito se passou um pouquinho assim, no que falar de tocar o vereador contra a comunidade. Mas se eu estou no lugar do prefeito, eu quero também aprovar o mais rápido possível. Eu acho que existiam outras formas dele ter falado, ele ter colocado o prefeito Constantino, mas eu acredito sim que isso aí deveria ser aprovado, sim. Não vai ser por uma estátua de 35 metros que a gente vai impedir um projeto de chegar na cidade. Eu acho que tem que ser aprovado o mais rápido possível, se de preferência, próxima sessão já está aprovado isso aí. Se a comunidade não quer um investimento desse, um projeto desse, então a gente tem que mandar para outra cidade. Se a gente acha que vamos segurar por causa de uma estátua, menor ou maior, pela estátua, me desculpe. Eu acho que, cara, pode haver outros empecilhos aí, tudo bem. Mas por uma estátua de menos metro, mais metro, acho que é indiferente. Se tiver ali, que passar ali, que não atrapalhar o aeroporto, a gente tem que aprovar o mais rápido possível, sim. Se eu estou no lugar do prefeito, se eu sou o prefeito, eu vou fazer a mesma cobrança.
com mais educação, claro, não precisa jogar os vereadores que, inclusive, as próprias contas dele aprovaram, que foram os negados pelo Tribunal de Contas, a gente aprovou aqui nessa casa. Essa casa aprovou planta de valores, que hoje é o que dá o sustento do braço para o prefeito fazer o que está fazendo na cidade. Né? Parabéns, vereador Jonas, pela inclusão da vegetação. Tinha que ser votado já, não podia segurar mais uma semana ainda nessa casa aqui. Foi muito boas emendas feitas, trabalho feito aí. E importante, né? Agora, a gente tem que concordar, né, cara? O prefeito Constantino é a revolução na cidade. É revolução. Eu indo embora para Canelinha hoje, olhando, pensando no hospital novo que está sendo feito. Olhando ali pelo bairro Eugênio Ferreira, todas aquelas ruas ali, que vai ser feito, questão vai ser de ordem, feito. Vereador, por favor, né? Não vamos brincar com a comunidade. Irá fazer o hospital, vai estar em pé. Até hoje que esse senhor prometeu, está pronto. Cobro mesmo. Vergonhoso a atitude do secretário Luciano em fazer isso para a vereadora Emília. Vergonhoso, tem que se retratar publicamente pela falta de respeito e hombridade que teve. Muito feio, gente. Muito feio. Bah, o vereador Emília, eu me sinto envergonhado. Tá, eu acho que a gente também cometeu o erro de não ter revisado, daqui a pouco, hoje as emendas, mas eu achei que estava tudo certo. Me desculpa. Então a gente está aqui para falar a verdade. Quando a gente cobra que o hospital tem que melhorar, a gente cobra que a saúde tem que melhorar no município de Canela, que a gente está devendo muito sobre a saúde. A gente não está aqui para esconder o que está acontecendo de ruim. A gente não está aqui, nem é vereador para isso. Só que a gente tem que reconhecer o trabalho que vem sendo feito, e eu acho que tem que haver um reconhecimento um pouco melhor do senhor prefeito. Não pode fazer um vídeo desse, um homem que está no patamar que ele está, que a cidade está evoluindo, porque esses vereadores aprovaram todos os financiamentos que aconteceram. Ou essas estradas, hein? mais de 100 estradas asfaltadas, bairros inteiros, São Rafael, São José, Ulisses de Abreu, o São Luís, que já vem da nossa época, a Vila Bueira toda, a Vila Minar, calçadas hoje sendo feitas no Adalberto Vortman, escola sendo inaugurada lá no Canelinha, no Adalberto Vortman, para mais de 200 crianças, escola na Vila Dante para mais de 150 crianças, 6, 7 escolas abertas de turno infantil, na escola infantil, ensino infantil ali, ó, abertas para esse governo do prefeito Constantino. Contra fatos, não há argumentos. Que a gente cobre o que é errado, a gente sempre vai cobrar. A gente está aqui para cobrar, está aqui para representar a comunidade. E cada vereador representa, mas é um fato unânime. É o maior crescimento da história dessa cidade, de sua história. E sou a favor, sim, eu acho que a gente tem que repensar, sim. Até o prefeito, daqui a pouco, poderia amenizar isso aí. Eu pedi desculpa pelo que fez aquele vídeo, mas a gente tem que pedir desculpas, né? Ficou um vídeo para uma Câmara de Vereadores que dá 100% de suporte ao prefeito, ele tem que se retratar com a nossa Câmara também. Parece que a gente é contra o crescimento da cidade. Eu acredito que esse projeto da Van, se ele tivesse vindo conversar com calma, fosse conversado, segunda-feira já está aprovado, gente. Ninguém é contra nada aqui. Não é uma estátua de Van Degate, não negou nada, a gente quer o crescimento. Eu acho que daqui a pouco, Maustinho, aqui, o secretário Ratinho vem toda segunda-feira conversar com o que concluiu um projeto aqui, ó, na paz, na boa vontade. Isso é um líder, secretário Ratinho. É assim que se cresce os líderes da cidade. O senhor sabe da autoestima que tem pelo senhor, pelo respeito que tem pelo senhor. Cobrar, a gente vai cobrar. A comunidade me cobra, eu cobro do senhor. É um bate pronto, né? E não vou esconder, e nunca me escondi para os vocês da comunidade. Mas agora, sobre a Van, me desculpa. Eu, claro, eu já até questionei, eu acho que daqui a pouco o laçador seria mais bonito naquela imagem ali do que aquela imagem, mas infelizmente é o progresso, é o que o cara usa na marca dele e a loja é espetacular. Impostos vão aumentar, SSQN vai entrar muito para a prefeitura, a gente vai ter captar, né? Vai ter emprego, 150 empregos já, não é 250, é um 150, porque eu fui em várias vans e é 150 empregos o máximo, não existe a coisa de 300, 250 empregos. Nem, ah, mas eu quero mostrar, né, que tem uma com 300. Mas igual, né? Quem é que não... Gente, a gente tem que querer. Só o fato de pensar em 4 cinemas na cidade já me leva a achar que... E ele disse, ele prometeu, segundo o empresário prometeu aqui, que se aprovado, se tudo passado, em abril, final de abril do ano que vem, ele está inaugurando lá. Ele prometeu. Ele gosta de botar as placas ali do atrasadômetro. A gente vai ter que botar, se ele não fazer a obra dele, até abril também, né? A gente vai ter que cobrar dele. É um pedido dele. Ele disse que se até liberado, até em abril está pronto. A comunidade quer. A comunidade precisa. Não vai fechar a loja de ninguém, não vai quebrar comércio de ninguém.
Isso aí não existe de quebrar comércio. Eu não vou deixar de comprar na loja do lado da minha casa, lá no caderninho, no Gibro, que eu gosto de comprar, até a propaganda agora que eu acabei de fazer, pelo preço bom que ele tem para ir lá na van. Mas claro que eu vou querer pegar ele lá no cinema no final de semana e olhar um cinema lá, fazer um lanche com a minha família. Quem é que não quer um atrativo desse? Quem não quer? Os vereadores querem, nenhum vereador é contra aqui nessa casa. Os vereadores não são contra a van. Isso tem que retirar, pedir desculpa naquele videozinho e vir conversar. Se precisa com gente, seja aprovado para segunda, porque para andamento, vem conversar com a gente aprova segunda-feira esse projeto. Mas vem conversar, vem respeitar quem respeita o trabalho dele. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Melio Jones Zuff. Devolvo a presidência. Boa noite, senhor presidente, vereadoras e vereadores. Na assistência, cumprimentando meu amigo Jefferson, cumprimento os demais presentes. Parabéns, secretário Ângelo, né? Justa homenagem pelo grande trabalho que vem fazendo, né? Um cara de visão. Nossa cidade hoje é outra, né? Perante aí, não só o nosso país, mas sim o mundo. Parabéns mesmo. O senhor, juntamente com o secretário Ratinho, o secretário Tolão, com certeza é os que vêm mostrando um bom desempenho. Parabéns. Quero agradecer aqui também o projeto do BEM, Associação do Bairro Leodoro de Azevedo, onde realizaram um galeto beneficente ao senhor Clóvis Elias, que está passando por tratamento médico, e foi repassado à família R$ 5.850, né, de lucro limpo, que vai ajudar com certeza a essa família do Clóvis Elias. Sobre o lixo, né, o transtorno que causou, né, essa troca aí, e cada um tem uma opinião. Eu acho que foi o órgão fiscalizador que errou, porque a empresa anterior já estava demonstrando já um desgaste, né, e eles deixaram criar esse caos, né? Então eu acho que faltou fiscalização, sim, né? E ainda parabéns ao Ítalo, né, que se empenhou correndo atrás, cobrando a empresa nova, mostrando tudo para poder recolher o mais rápido possível. Mas eu acho que houve falha, sim, porque a outra empresa e o município já tinha um desgaste, já tinha muita reclamação, várias, nós aqui já falávamos, né, muito tempo já sobre algumas questões que eles não estavam fazendo o trabalho como fazia lá atrás. Não sei se era algum desgaste entre eles, alguma coisa, mas eu acho que houve falha, poderia ter sido evitado esse caos aí que deu esse transtorno aí na questão do lixo. Eu concordo, eu admiro o prefeito, ele está fazendo um bom trabalho, né, em algumas questões, mas tem algumas questões que ele está deixando muito, mas muito a desejar. A primeira é do hospital, né, o hospital, já falei várias vezes, já mostrei vídeo, já escrevemos, já é inadmissível. O hospital continua complicado, a situação difícil. Eu tenho vergonha de mostrar aqui os áudios que nós recebemos, os vídeos. É lamentável, as pessoas chorando, baixadas no hospital, algumas delas, reclamando de algumas questões do hospital, e a gente está passando, eu passei para o secretário, aquele áudio que o senhor passou para mim, eu pedi autorização, passei para o secretário e o diretor do hospital. Então está sendo muito tapeado, está sendo muito maquiada a coisa, falta sinceridade, falta alguma coisa ali, questões dos médicos, continua a reclamação dos médicos, continua, os médicos estão recebendo em dia. Então essa questão é a mais grave, está muito tapeado, está muito... Né? Então, ele está sendo feito um bom trabalho, mas tem questões, né, questões das invasões, tem várias questões, várias coisas, as questões dos animais, tem questões que não tá funcionando. E essa do hospital, a gente fica aborrecido, gente, fica aborrecido, porque a gente recebe toda hora áudio, toda hora vídeo, e a gente está passando, a gente está sendo parceiro, como eles pediram outra vez, agora pelo menos o secretário está recebendo, né, o diretor também, mas não está dando mais, até quando nós vamos com essa questão? Sobre as emendas impositivas, que até agora também não recebemos, nós, eu, o Jonas e o vereador Carlão, destinamos uma parte lá para o Chacrão, e a gente não viu,
até agora não recebeu. As únicas que foi recebida foi para o hospital e, curiosamente, depois da intervenção. Uma parte, vereador. Destinei todos os R$85 mil em escolas, dividi entre as escolas aí e nem um real, nada. Não, e nem conversa. E não dão explicação, não fazem uma reunião para dizer, olha, vai ser feito assim, assim assado. Agora vai entrar outra, vai entrar, vamos passar. Estou pedindo para emenda positiva no ano que vem, 10 mil para pai, 10 mil para padre Franco, 10 mil para a Polícia Civil, 14.731 para a Brigada, 10 mil para os bombeiros, 10 mil para João Alfredo, 10 mil para Rodolfo Schlipper, 24 mil para fazer 6 paradas daquelas de acrílica, 2 ali próximo o Marista, 2 no hospital e 2 lá no Leodoro de Azevedo, ali, Pompom, ali perto do Mercado Batista, ali que eu passo ali, o pessoal sempre estão... Seu Molina, a gente queria pedir para todas, mas infelizmente não. A verba é curta, né? Nem diz o outro. E 98.731 é para o hospital. Mas eu não vejo que está funcionando de jeito nenhum essa questão das emendas. Sabe? A gente fica aborrecido porque a gente não sabe. A gente não sabe se vai vir, não sabe, sabe? Está por conta. A única que foi liberada foi a do hospital e depois da intervenção. Depois da intervenção. Permite, vereador? Pode falar. Mas ele tem um compromisso, ele pode ser apontado se não pagar. Não é, vereador? Mas não vejo ele muito preocupado. Não vejo, é isso aí. Não vejo. Tem um compromisso. Não vejo. Eu acredito que ele vai pagar. As minhas, pelo menos uma ele deu, e eu fiquei muito agradecido que ele pagou a do padre Franco. Ficou muito bom. Que bom. Também quero dizer, falar aqui sobre o Natal Solidário do Leodoro de Azevedo, que vai ser dia 21. Né, lá na sede do Leodoro de Azevedo, com a descida do Papai Noel de helicóptero. Está todo mundo trabalhando junto, o Projeto do Bem, a associação do bairro Leodoro de Azevedo, está aí hoje aí também o vice-presidente, Sandro Tramontim. Também tem a entidade do Larry, que eu não me recordo o nome da identidade dele. Foi? Isso aí. Então, também quem quiser doar doce, brinquedos, pode procurar o Sandro, o mesmo, o Nene lá, né, que é presidente do Leodoro lá, e sinto-se todos convidados para participar lá, né, dia 21, é às 15 horas, né, Sandra? Às 14 horas, isso, desculpa. Seria isso, por enquanto, senhor presidente. Eram essas manifestações, senhor presidente. Consulta aos senhores vereadores se concordam com o prosseguimento da sessão, a gente vai ter que parar porque tem a inclusão do 131, né? Já tem aparecendo, né? Mas vamos esperar por 10 minutos, que é previsto no regimento interno, né? E é obrigatório. Então. Não, tem que parar, cara. A sessão então para por 10 minutos, então.
Senhores, retornando à sessão. Foi retirado, então? 104. Dando seguimento aos trabalhos esta noite, passamos de imediato para o espaço destinado à ordem do dia. Convido ao secretário da mesa para fazer leitura da matéria específica em discussão e votação. Pela ordem, senhor presidente, matéria em votação. PLO, emenda 105 ao PLO 131. PLO 131, autoria Poder Executivo. A emenda 105, autoria vereadora Berid Galvani Dias. O PLO 135, 2019, autoria Poder Executivo. O PLO 146, 2019, autoria Poder Executivo. O PDL 41, PDL 39, autoria, vereadora Emília Guedes Funcher. O PDL 40, autoria, vereador Jerônimo Terra Rolim. O PDL 41, vereador Jones. O PDL 42, vereador Leandro Gralha. Indicação 462, 463, 464, 465, 466, 467, 468, 469, de 2019, autoria, vereador Alberi Dias. A moção 133, de 2019, autoria, vereador Jerônimo Terra Rolim. Eram essas matérias do dia, senhor presidente. No espaço destinado às manifestações, convido o secretário para fazer a chamada dos vereadores inscritos para fazer uso da palavra pelo tempo regimental de até 5 minutos acerca das matérias em discussão. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, vossas excelências, a retirada da emenda 104 ali era das multas, né? Então, essa já foi modificada dentro do projeto. É, outra parte que eu acharia que teria que ser modificado, foi modificado como eu gostaria. A gente também modificou ali de 50% para 30%, que é a lei federal, né? Já está dentro do projeto. E tem essa emenda a 105 também, que vai... Também as árvores exóticas, né? Que não tinham porquê, né? Proibir essa retirada. Então, essa emenda também, agora 105, vai entrar dentro, vai incluir no projeto. Acredito, né, vereador Ismael, que está dentro de um alinhamento, né? Pode, no decorrer das coisas, né, alguma coisa ser modificada, mas esse projeto, que o projeto ambiental, minha gente, é complicadíssimo. Precisa tempo, precisa estudo, precisa. Detalhamento, né, para não fazer uma coisa que ingesse, né, a nossa cidade. Então, acredito que esse o 131, que é do meio ambiente, ele vai ajudar, né, a nossa cidade, preservar a natureza e ajudar nossos empresários também, não engessar o nosso empresário. Isso é muito importante e muito gratificante. A Câmara de Vereadores está, né, dando, o nosso vereador Jonas também, né, liberou o projeto para ser votado. Isso é importante, é todo mundo em conjunto. Outra coisa, aqui uma indicação que eu fiz, e é um pedido há muito tempo desse vereador, e reeditei ele, um triturador móvel, né? A nossa cidade tem muita pedra, né? Principalmente na colônia. Essas construções, sobra de telhas, tijolos, outros tipos de material, pode ser tudo triturado e colocado nas estradas. Que a nossa falta hoje é de acascalhamento, né? Falta material para colocar nas estradas. É feito o patrulhamento, né? É feita a compactação com o rolo, que a Câmara de Vereadores liberou o verbo para comprar, mas chega na hora do material mesmo, né, para preservar as estradas, não tem. Então, esse britador móvel, ele custa em torno de 300 a 350 mil reais, pode ser comprado, sim, e vai ajudar muito a comunidade, como em várias cidades tem, né, esse britador móvel. Isso é muito importante. Outra coisa, e foi uma promessa... Um triturador de galhos e folhas elétrico,
É, com a gasolina. Mas não está funcionando para os freteiros. Toda hora tem, mudou o local de colocar as podas. Ela tem que ir lá no Banhado Grande. O cara cobre 50 pilos de um frete, né, vereador? Né, Tolano? Vai ter que ir lá no Banhado Grande descarregar. É complicado. Se nós temos um triturador móvel, por que não fazer uma parceria, né? E triturar, compostar, mandar para as lavouras, vender. Isso é importante, tio. É importante. E fica eles apavorados que não tem lugar para colocar. E fica aquela né, a correria dos freteiros nossos. Então a gente precisa sim botar em andamento, colocar em andamento esse triturador para que a coisa ande como a gente precisa. Se não tiver o recolhimento do lixo verde, né, o que que vai virar na cidade? O que que vai virar? Um lixão verde? Né? Temos que pensar nisso sim. Outra que há muitos anos, eu estou trabalhando com o Ratinho ali, é a travessa Delcio Vazem. Aqui perto do Chilinho ali, aquela travessa. A travessa, ela tá. É uma valeta, agora virou uma valeta, porque passa caminhões ali e, né, espalhou aquele PVS. Né. O que que precisa ser feito ali? Nós temos um esgoto ali perto da. No início da travessa, Delcio Vazem, que não dá conta. A canalização é muito antiga. Né. No meio da Rosete ali. Delcio Vazem, né, ali da Chilinha, né? Então nós precisamos fazer a troca da bitolagem dos canos, né? Então o nosso secretário prometeu para janeiro começar a pensar nisso, trocar e resolve, vereador Carmen, resolve. Tem uma casa à direita ali que quando entope entra esgoto ali, entra água e as pessoas querem esse benefício. E a travessa em si, ela tem, ou retirar aqueles PVS, né, ou fazer um muro de contenção ali, porque as casas estão tudo perto, né, e passar um asfalto. Né, o asfalto é pequeno trecho, é rápido, né, passar um asfalto ali. É o pedido da comunidade e a gente está atrás disso, para que isso aconteça. Né. São tudo pedidos da comunidade para que... outro pedido aqui, os terrenos baldios na Avenida Marechal Castelo Branco, altos da escola Ernesto Dornelles, né. Ali tem terrenos ali com mato. E o que que dá mato? Cobra, aranha, né? A prefeitura tem que começar a notificar essas pessoas para roçar os terrenos, pelo amor de Deus, né? Tu tem um terreno, vai lá e roça, né? Isso é capricho. Senhor presidente, vossa excelência. Com a palavra o vereador Carlos Oliveira. Esse triturador móvel, ele já existe na prefeitura. A prefeitura fez um investimento nesse triturador, só que ele é pouco usado. A gente esperamos que na entrada do ano agora, o Ratinho conte com mais, pelo mínimo mais uns 5 ou 6 funcionários para que bote esse triturador, precisa no mínimo 3 pessoas para trabalhar com ele. Muito bom triturador, ele tem um rendimento muito grande, ele corta até pau aí de 15 centímetros de diâmetro, ele é bem bom mesmo, e tem uma utilidade muito grande. O material, a trituração, ele usa para botar nos jardins, né? Tem uma montanha ali de material desse tipo que está ali em compostagem, que é usado nos canteiros aí do nosso município. Me preocupa muito a questão do lixo verde. Não está tendo lugar para os freteiros colocar esse material. O que vai acontecer com isso? As beiradas de estrada, que vai para o Ibama, que vai para os morros, vai ser... aonde vai ser descartado esse lixo. Com certeza. O meio ambiente tem que se preocupar com essa situação, porque eu estou trabalhando ali, estou vendo isso. Nosso pessoal da prefeitura está colocando o lixo verde lá no pátio. Lá. Foi colocado durante uma semana lá no Banhado Grande, né? E já não está sendo mais colocado lá, passou a ser depositado aonde estava sendo depositado, lá no pátio, na área industrial.
só o lixo que a prefeitura está recolhendo. E aonde é que está indo o lixo que os preteiros estão recolhendo? Pode ter certeza que em algum lugar eles estão botando, porque eles não estão parados, eles continuam trabalhando. Então eles têm que se preocupar sim com essa situação, né, de achar um lugar para esse depósito do lixo verde. A ideia não é ruim, é de fazer uma parceria com esse pessoal dos PRET, que recolhe esse lixo, esse material verde, de triturar eles mesmos, de repente fazer uma parceria com a prefeitura e triturar esse lixo, né? Porque daí ele vai virar um material de aproveitamento. Tem que se estudar alguma coisa desse tipo. A limpeza dos terrenos é muito boa, porque tem muitos terrenos no centro da nossa cidade que estão horrível, terrenos caríssimos, né, que pagam IPTU alto, e os proprietários não estão mantendo esse terreno limpo. Então está faltando a fiscalização, sim, né, nesses proprietários, em cobrar a limpeza desse terreno. Esse terreno que o vereador Alberi citou aqui é na descida ali, quem vai para Celulose, logo passando a escola Ernesto Dornelles, à esquerda, é uma vergonha o que acontece ali. Aí o que acontece? Mato alto, né? Tem de tudo ali. Não, esse é um exemplo, mas tem outros terrenos dentro do nosso município, bem pertinho aqui, né, duas, três quadras daqui, que também precisa de uma limpeza, meu secretário, né? O Tolão e o Ângelo, que estão presentes aqui, devem comentar com ele nas reuniões ali dos secretários, porque é no centro da nossa cidade, né? Então, ninguém pobre e miserável não tem aí. Não tem. Coitadinho, não tem aí. E digo mais uma coisa para vocês. A prefeitura recolhe o lixo verde é nas áreas nobres do nosso município. É, não é lá no bairro do pobre, do miserável lá. Lá, muitos pagam frete para pegar. E nós aqui, ó, vamos recolher o lixo verde nas áreas nobres do município. Aí se aproveita, né? Ah, vamos, a prefeitura vem buscar. E não é assim. Se cada um não der a sua parte, contribuir com o município, vai acabar que a prefeitura não vai ter mais condições de fazer esse recolhimento, esse serviço. É caro. Imagina tu andar, quando nós estávamos levando lá no Banhado Grande, né, esse lixo, quanto é que custa isso? É motorista, é ajudante, é tudo, né? Então é um trabalho caro, né? Então tem que ter a contribuição do município, porque senão não tem quem aguente. Com a palavra, vereador Ismael Veze. Bom, antes de falar um pouquinho mais sobre o projeto da proteção das árvores e tal, vou falar das emendas, né? Minhas emendas também não saíram ainda, mas eu deixo aqui a sugestão. Se quiser o secretário ir entregar as emendas, convidar até o prefeito para fazer um vídeo, pode entregar as minhas emendas. Eu não preciso ir junto, não preciso nem aparecer. Não é para mim, esse dinheiro não é meu. Esse dinheiro é público. A gente está aqui destinando de acordo com o que a gente entende que é necessário. Se quiser fazer a propaganda em cima, pode fazer, eu não preciso nem ser convidado. Sobre o projeto então 131, né, as principais alterações aí que estão nas emendas, agora até o vereador Alberi retirou uma, que era sobre as multas. Vou explicar rapidamente. Hoje o valor de multa para uma árvore que é cortada irregularmente, então sem autorização, uma árvore nativa, né? Um pinheiro, uma canela, um carrapicho, uma árvore nativa que é cortada irregular. Hoje a multa é de mais ou menos R$ 130,00 para a árvore fina, até 25 centímetros de diâmetro, um palmo. A árvore intermediária de 25 a 50 é 1,5 VRM, valor de referência do município. Isso dá R$ 200,00, mais ou menos, arredondando. E as árvores maiores que 50 centímetros de diâmetro é 3 VRM, que dá quase R$ 400,00. Isso é hoje. A proposta que veio na lei era passar de 1 para 5 nas mais finas, de 1,5 para 10 nas médias e de para 50 VRMs, que era 3, nas maiores. Essa multa de 50 VRMs que veio no projeto inicial dava mais de R$ 6 mil.
Aí nós conversamos com os técnicos, conversamos com o pessoal, com o próprio prefeito, e o que veio no projeto substitutivo, que é o que a gente vai votar, sugere que naquela mais fininha fica 3 VRMs, multa, né? Então vai dar quase 400. Na intermediária passa para 5, hoje é 1,5, então vai dar 600 e pouco. E na mais grossa, 10 VRMs, que dá R$ 1.300. Acho que fica valores bem mais razoáveis, né, para o pagamento da multa. Aí é o que estava sendo feito um pouco da confusão, que eu acho que é nisso que o vereador Alberi estava querendo se posicionar, é que tem uma parte, além de multa, ainda tem o que se chama de reposição obrigatória, que é para cada árvore que tu tira, tu tem que dar 15 mudas, plantar 15 mudas de espécies nativas. Existe uma possibilidade de, em vez de plantar todas as mudas, a pessoa, o interessado, ele planta 30% dessas mudas. Então, digamos que ele tivesse que plantar 15. Ele planta 5 e as outras 10 ele pode pagar. Pode fazer uma compensação pecuniária, que chama. Esse valor, tá, que estava proposto na lei, era de 40 VRMs por muda. Isso dava mais de R$ 5.000 para cada muda. E aí a gente fez nessas conversas e nesse estudo, conversamos também com o prefeito e nós reduzimos, deixamos, na verdade, porque não tinha esse valor antes, mas ficou em uma VRM. Ou seja, R$ 130 mais ou menos. Por quê? Porque ele já está compensando com o plantio que é obrigatório, que chama reposição florestal obrigatória, que é uma lei federal, não tem escapatória, já está compensando as 15 por uma. Aí ele tem mais uma parte que ele tem que compensar conforme o número que ele tirar, que ele pode fazer esse pagamento, e aí a gente achou que fica um valor mais adequado à realidade, porque passando esse valor para 5 mil, ninguém mais ia querer fazer a reposição, o pagamento, porque fica muito caro. E aí nós ia acontecer o mesmo problema que tinha até pouco tempo atrás. Um monte de muda, tudo morrendo e apodrecendo lá no caracol porque não dá conta de plantar. Então é mais vantagem ambientalmente, é mais vantagem ter as mudas as mínimas e receber uma outra parte em recurso que tu pode reinvestir na própria questão da preservação do meio ambiente do município, com ações na fiscalização, na questão do lixo, no plantio de outras áreas, enfim, várias opções que estão aqui na lei também. Então, foi essas as principais alterações. Eu acho até que era isso que o vereador Abril estava querendo se referir quando ele queria alterar o valor. É dessa compensação aí que o valor realmente estava muito, muito acima, né, da realidade, digamos assim. Então, com essas alterações, e a outra é a retirada dessa compensação de ter que dar uma muda para cada árvore exótica. Então eu tenho eucalipto em casa, no sítio, no terreno, corto esse eucalipto, que é uma árvore exótica, eu teria que, a partir do que estava na lei, pagar também essa uma muda de... Pagar não, plantar essa uma muda de reposição. Eu entendo que isso, e muitos dos que estavam na reunião, que isso não é necessário nas exóticas, nas propriedades particulares. Então, nós temos na lei, nas vias públicas, isso é obrigatório, e isso é legal, porque daí a prefeitura pode, onde o cara tirou na calçada, colocar uma exótica, como nós temos muito, só um pouquinho. Tipo os ácer, são essas com as folhas laranja, o liquidâmbar. Então, com isso, tu mantém o paisagismo, o urbanismo, a arborização pública, conseguindo essas mudas, mas libera na parte das propriedades privadas. Seriam estes os inscritos? Chamar o vereador Alberi para a votação. O vereador poder se fazer presente, te agradece. Não. Encerradas as manifestações da ordem do dia, passamos à votação da matéria específica. A gente pode votar em bloco? Não, a gente tem mais tanto, foi tirado um monte de coisa. Tem os PDLs. Vai junto, né? Tudo. Então vou. Coloque a votação a PLO 135 de 2019, a PLO 131 de 2019, a PLO 146 de 2019, o PDL 39 de 2019, o PDL 40 de 2019, o PDL 41 de 2019, o PDL 42 de 2019,
a emenda 105, supressiva, do vereador Alberi Dias. As indicações 470, 471, 472, 473, 474, 475, 476, 477, do vereador Alberi Galvani Dias. Deixa eu ver se não tem mais nada. O 131 eu já coloquei. Não, botei o 131. Quer botar junto? Tá, então vamos lá. A emenda 105, a emenda supressiva 105 do vereador Alberi Galvani Dias e o PLO 131 de 2019. Quer votar separado a emenda? Tá. Então, peraí, então. Tá. A emenda 105, então. Tá. Os vereadores favoráveis aos problemas como estão, os contrários que se manifestem. Aprovada por unanimidade. Fechou? E a PL, senão já foi, então. Os demais, então, projetos, os vereadores favoráveis aos problemas como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade. Declaro aberto o espaço destinado a explicações pessoais. Peço ao secretário da mesa para que faça chamada do vereador inscrito por um tempo até de 3 minutos. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, vossas excelências, então as emendas impositivas da Câmara e emendas de bancada ficou para segunda-feira junto com, né, o orçamento. No meu caso ali, a emenda impositiva, R$30 mil ali para o projeto Sal da Terra, do pastor Paulo, R$30 mil para o projeto Esperança e Paz, do pastor Paulo também, né? R$30 mil para a escola Rodolfo Filipe, que é aquela, construiu uma pracinha, né, na escola. R$30 mil para o Padre Franco, né, para ajudar eles lá. Principalmente no PPCI, que eles estão precisando lá. R$30 mil para o Sonho Olímpico, né, que é do Moisés, que está fazendo um trabalho ali de corrida com as crianças e, né, fazendo um projeto social muito bom. E para o motocross, que acho que o rapaz foi embora, R$8.700 também para o motocross. E para o hospital, que é a saúde mesmo, em torno de R$100 mil. Então, né, essas são as emendas impositivas e emendas de bancada, né, dos vereadores. E não é fácil fazer essas emendas, e é só o BIM para fazer ali, é complicado. Né? É complicado, a gente já foi várias vezes no IGAN para fazer a coisa certa e para essas emendas serem pagas. E vão ser pagas, com certeza, de todos os vereadores, acredito. Só se tiver algum empecilho, né, da entidade e não poder receber a emenda, daí volta, né, para o vereador corrigir e mandar para outra, para outro destino. Isso é importante. E quero linkar, estive lá no Celulose também. Está muito bonito lá, limpo, né? Tem o Zecão lá de. O Zecão da Vila, do Maredial, ali está cuidando lá. Não é efetivado. Não é efetivado. Deveria ser, porque vai ser, né? O trabalho dele lá, uma limpeza, vereador Carmen, né? Em tudo, ele limpou, ajeitou, está ajeitando, né? O bolão lá já reativou o bolão também da sede. Né? Então, é um cara que merece, né, ser reconhecido, né, pelo trabalho. Né? Fiz aqui também, eu me preocupo muito com dentes, né? Tratamento dentário e coisas. Acho que o sorriso, né, vereadores, e é saúde também, né, é saúde. Eu tive um tio que morreu de câncer de boca, né, então é triste, né, e foi através de um dente que isso aconteceu. Então, estou fazendo a indicação 474, né, para aumentar, né, ampliar esse serviço de obturações, limpeza, restaurações, tratamento de canal, pequenas microcirurgias nos postos, isso é importante. Isso é elementar, né? Isso é importante, né? A pessoa com dente, né? Outra aparência, outra, até para falar, a pessoa não se acanha. Tem pessoas que falam com a gente colocando a mão na boca, né? Porque às vezes não tem um dente, né? E nós podemos fazer isso. Nós podemos ampliar esse serviço e ajudar essas pessoas, né, a ter uma boca saudável, né? Se precisar a chapa, né? Se precisar colocar, com certeza, né, o município deve ajudar, com certeza. Com a palavra, obrigado, vereador Carlos Ricardo de Oliveira. Uh,
Antigamente, nós tínhamos o dentista na escola. Tinha quem não se lembra, quem estudou no João Correia. Eu arrumei meus dentes, tem embeturação na minha boca do tempo do João Correia. Eu sou de 65, né? Um pouquinho meio velho. Mas eu arrumei meus dentes quando era criança na escola. E o doutor Jacques. E agora o negócio, em vez de ir para frente, vem para trás. Imagina, né? E não era só no João Correia, tinha na Dom Tom, né? Canelinha tinha também, né? Então, as coisas, vez de melhorar, piorou. E outra coisa, é uma vergonha. O dentista, nos postos de saúde, 5 fichas. Tem que ir às 3 horas da manhã para lá para tirar uma ficha para o dentista. E não fazem tudo na boca do camarada. É uma coisinha, uma limpezinha, uma bituraçãozinha, e não é grande coisa, não. É meia boca, né? Então tem que melhorar mesmo, vereador Beri. E nós aqui tem que se juntar os 11 vereadores e bater nisso. Isso é a vergonha das vergonhas. Isso tinha que ter todos os postos de saúde, todos os postos de saúde, tinham que ter esse serviço de qualidade para a nossa comunidade. De qualidade. A parte, vereador, tem que investir em estrutura para os dentistas poderem trabalhar, então. Claro. Mas eles fazem, se tiver estrutura, claro, eles fazem. Com certeza. Mas, mas olha o dinheirão que entra na saúde, vereador. Posto de saúde do Canelinha era para ser um pronto-socorro. Foi feito para isso. Foi feito para isso, um pronto-socorro. Para ir lá e já sair pronto, né? Mas não é o que acontece. Bom atendimento, muito bom atendimento. Mas não é para tudo. Era para se fazer tudo lá, né? Mas não acontece. Meu companheiro Ítalo Fagundes me passou agora que já está resolvido a situação do lixo verde. Já está resolvido. Estão recolhendo o lixo direto lá para a antiga fábrica do seu Ari Alves, no bairro industrial, no distrito industrial. Então, está resolvido, retiro o que eu falei aqui, né, sobre o lixo verde. Já tá, essa questão já está resolvida aí, né? E frisando que o Ítalo está fazendo um belo trabalho aí à frente da Secretaria de Meio Ambiente, né? Recolhendo aí os material que é necessário. Então está de parabéns aí o Ítalo Fagundes aí pelo belo serviço que vem prestando à nossa comunidade. Então está resolvido essa questão do lixo verde aí. Tá? Seria isso no momento. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta a vereadora Carmen Lúcia de Moraes. Quanto ao quebra-molas, que o vereador Leandro se referiu antes, próximo à minha casa, há uns 2 meses atrás, o vice-prefeito, me convidando aí até o gabinete, estava como prefeito em exercício, e mostrou o projeto todo pronto, que estaria se realizando logo esse quebra-molas ali. E eu já falei aqui várias vezes do perigo que está sendo aquela rua, da velocidade com que os carros andam ali. Então, ele fez o pedido há mais tempo, eu fiz também agora. Foi dito que já estava tudo pronto para concretizar, mas até agora nada ainda. Esperamos que logo seja feito, porque antes que aconteça alguma coisa grave ali. É muito complicado ali, é muitas crianças, são mais de 300 crianças naquela escola. E os carros ali passam em alta velocidade, é muito perigoso. Quanto à travessa Adélcio Vazem, também já fiz um pedido há uns meses atrás, e o secretário Luiz me informou que, logo que fosse possível, estaria realizando a melhoria daquela pavimentação. Está muito ruim aquela travessa, os moradores ali estão pedindo faz tempo uma melhoria ali. Então, vamos ver que agora, em janeiro, como ele disse, vai sair essa melhoria na travessa Adélcio Vazem. Sobre o lixo verde, que bom que está aqui, já foi agora decidido onde é para levar, porque várias pessoas me pediram na semana passada onde seria levado esse lixo. Nós não sabíamos o que dizer, né?
Mas, então, agora já está resolvido, que bom. Nós estamos aqui para trabalharmos pelo bem. Não estamos aqui para complicar, nem para sermos adversários ou oposição, mas estamos aqui, como sempre digo, para ajudar, para que a nossa cidade se desenvolva cada vez mais, para que as coisas se realizem e que se termine um pouco essa política velha de que se é oposição tem que votar tudo contra. Isso tem que terminar, porque a política é o bem comum e é para isso que a gente está aqui. Muito obrigada a todos, uma boa noite. Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Ismael Vize. Hoje fizemos mais uma vez um grande passo na história de Canela com a aprovação dessa lei da supressão. E eu quero parabenizar aqui o nosso assessor jurídico, Fabiano Faez Ubinho, pelas várias horas e horas de trabalho. A Andy e a Bruna da Secretaria de Meio Ambiente, representando todos os técnicos. O engenheiro Canani e todos os membros do Condema, que participaram com muitas sugestões. Todos os que ajudaram. Mas eu tenho que fazer aqui um reconhecimento mais especial ainda ao vereador Jonas. Porque hoje ele mostrou aqui, com atitude, não com discurso, o que é pacificação de verdade. Porque eu duvido que se fosse no governo do Cléo, os vereadores do MDB e da oposição no mandato passado teriam aberto mão das suas pedidos de vista e ter votado como fez o vereador Jonas hoje. Eu duvido que tivessem feito isso. Então, mais uma vez, tanto a dona Carmen como o Jonas aqui, eles fazem a melhor oposição da história de Canela. Parabéns. Tá? Sobre o projeto, acredito que ainda tem muitas coisas para melhorar. Mas a evolução que tem, atualizando uma legislação que começou lá em 79, depois tinha sido atualizada em 99 pelo Froze na época do Velhinho, depois em 2010, na administração passada do prefeito Constantino, e agora... É muito tempo, é muito intervalo. Agora ela deu mais uma avançada, atualizou e acredito que vai ajudar bastante. Tem coisa para melhorar? Tem. Com a prática, com o dia a dia, com os pedidos que vão entrando, com as mudanças que acontecem na sociedade, vai tendo que se adequar. Mas está lá, está feito e espero que também tenha um vídeo amanhã agradecendo o trabalho dos vereadores. Não, estou falando sério. Porque a gente transformou essa lei. Transformou essa lei para muito, muito, muito melhor do que era. Só para não ainda aproveitar meu tempinho aqui sobre a van, meu problema não está na estátua, o vereador sabe. Desde que, claro, cumprisse a lei, 21 metros. Eu acho horrível, mas é meu gosto pessoal. Mas tudo bem. O problema para mim está em abrir essas várias exceções na lei na questão ambiental. Tá? Sem contar que tem mais uma coisa que eu fui ver agora. Liberaram também... com o zoneamento lá não permite atacado, vai ser permitido. Será que está bem calculado qual é a diferença do varejo para atacado que vai ficar para o município? Eu não sou muito da parte dos números, vereador Oberi depois pode explicar melhor, mas está sendo pedido aqui para liberar também a venda por atacado. Bom, enfim, que venha esse projeto com essas mais cuidado, eu vou fazer emendas, vou solicitar que se mantenha os 21 metros da altura da estátua, porque é o que diz a lei. Vou solicitar que se preserve os recuos e vou solicitar que se mantenha a questão da vegetação também preservada. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jerônimo Terra Rolim. E eu não só vou aprovar as emendas do vereador Ismael, como vou convocar 6 votos a 5 que nós temos já hoje. Porque eu não me considero mais apoiador desse governo, que faz o que faz com a máquina pública, que mente para a população, que usa o povo simples mentindo de um hospital, que usa o povo simples utilizando vídeos e abuso de Facebook. Esse prefeito está abusando dos seus vídeos no Facebook, tentando enganar a comunidade, dizendo que os vereadores que estão contra essa cidade. Quando é um prefeito cheio de improbidade administrativa. Esse prefeito já tem tanto erro nessa administração e na outra, que nós temos material ano que vem para pedir a cassação do Constantino Orsolim. E se nós tivéssemos 8 votos, nós caçávamos esse prefeito e nós íamos dar um basta em muita improbidade e corrupção.
Um prefeito que se dedica a dizer que um vereador que disse que se arrependeu votar nele merece uma ocorrência policial e fala mentiras na ocorrência policial, está mostrando que ele não tem moralidade nenhuma para falar nada. Um prefeito que é mal visto pelo judiciário. O que vocês acham que o judiciário pensa desse prefeito e do procurador deles? Que são grandes pessoas, cheios de processos. A improbidade que o procurador fez, ele veio aqui nessa Câmara dizer que fui eu que fiz. Pressionou o vereador Marcelo Sávio, puseram um outro advogado pressionar o vereador Marcelo Sávio, mandaram para a promotoria dizendo que era eu que fazia improbidade administrativa e o promotor arquivou, mas disse, mas tu tá fazendo. Prefeito Constantino, se eu tivesse o secretário Ângelo, o secretário Tolão, não estaria. E o secretário Ratinho não estaria nesse patamar. E se não tivesse vereadores tão bem intencionados, também não estaria. Porque vereadores que hoje estão lá no poder ficavam aqui trancando essa casa. Esse trem já era para ter saído há muito tempo. Nós temos agora o secretário Vilmar, que não tem competência nenhuma para assumir a saúde, ferrando uma ONG que presta serviço público. Ferrando a comunidade, mentindo e omitindo que tem um raio-x digitalizado, um digitalizador e um tomógrafo parado no hospital. E eles vão perder a inteligência, o hospital vai ficar sem exame de imagem só para dizer que tem raio-x, porque ela... presinha mequetrefe, após um advogado vir dizer que o problema é o raio-x. Gente que não pensa saúde e não ouve. Quem é o técnico de assessoria em saúde que está do lado dessa intervenção no hospital? Nenhum. Nenhum. E eu estive lá com o técnico e eu posso afirmar. Comunidade, o prefeito está demonstrando que ele não tem maturidade para ser prefeito. Tira esses secretários dele, não sobra nada desse prefeito. É uma pena ter que falar isso. E deixo só para o final, para cumprimentar, nós estamos com o comandante na Brigada Militar, capitão Birajara da Rocha Dil. Tomara que venham se apresentar aqui. E vou fazer uma defesa do vereador e secretário Luciano Melo. Vereadores do PMDB, se vocês não gostaram do que ele fez, vocês usem a palavra e falem aqui. Mas não fiquem vindo falar conosco, querendo fazer a gente ficar contra o homem. O secretário Luciano Melo fez orçamento de canela de 120 milhões em 2017 para projetar 193 milhões ano que vem. Ele está fazendo um excelente trabalho, sim. O que fez e o que não fez, vocês do PMDB se entendam. Porque vocês já estão deixando esse partido ultrapassar as fronteiras possíveis. O diretor da casa fica pressionando os caras do PSDB da casa, perguntando se o Conselho de Ética já me puniu ou vai fazer o quê. Estão abusando da máquina pública. Pela nossa presidente, manifesta o vereador Jonas Roberto Bom Bernardo. Continuando o raciocínio do vereador Jerônimo aqui, eu só acho que não foi, eu não gosto de botar muito no singular, eu gosto de botar mais no plural, entende? Não foi o secretário Luciano Melo que alavancou, né? Claro que ele teve participação, mas se não fosse essa casa ter aprovado essa planta de valores, que no meu ver foi muito abusiva pela forma que foi feita, eu acredito até hoje ainda que poderia ter sido gradativamente um pouco mais delicada, assim com a comunidade, né, ser feito um percentual cada ano para atingir o valor necessário, como, volto a dizer aqui, já vinha sendo feito no governo Cleo em 2015, 2016, por mais que em nenhum momento foi relatado isso, mas tem papéis comprovando isso, né, isso é buscar ali nos autos da prefeitura, e dizer, agradecer ao vereador Ismael aqui, eu sempre falei nessa tribuna, cara, eu não sou contra o meu município, eu não sou louco, cara, eu amo essa cidade, cara, eu nasci, me criei aqui, pretendo morrer aqui, porque adoro essa cidade. Acredito eu que eu trabalhando em prol da cidade e do município, da população, vou estar ajudando a minha família, vou estar ajudando meus filhos, entende? Isso só tem a acrescentar. Se foi cometido os erros antigamente e picuinhas políticas, eu acho que a gente está mostrando que a gente é bem maior que isso, né? Apesar que por parte do executivo a gente às vezes não vê isso, né? No meu ver, totalmente desnecessário aquele vídeo do prefeito. Mas sei lá, foi uma intenção dele, nada, também não impede dele ter se arrependido. Eu acredito que não se arrependeu, né? Eu acho que primeiramente ele poderia ter conversado com os vereadores. E depois, ao invés de botar um vídeo dizendo que agora está nas mãos dos vereadores, poderia estar agradecendo a casa por ter aprovado mais um projeto de extrema importância para o município. Mas esse é o meu ver, entende? Meu ver, Jonas Bernardo, líder de oposição, vereador dos progressistas. Mas tudo bem, né? Eu acho que ainda tem tempo, é um projeto que a gente tem que debater, sim. Eu não sou contra o desenvolvimento a qualquer custo e de qualquer forma. Eu acho que não deve ser assim, né? Mas tudo bem, né? A gente está aí para somar, com certeza. E agradecer de novo aí o vereador Ismael, e foi liberado esse pedido, muita parte pela sua consciência e pelo seu trajeto também nessa casa legislativa.
Partido Progressista também, sábado, está fazendo ação de Natal das Mulheres Solidárias, né? Eu nem digo mais Mulheres Solidárias Progressistas, né? Eu não gosto muito de partidarizar essas ações, né? É Mulheres Solidárias, né? Sábado a gente fez o ano passado, ano retrasado, todo ano está fazendo, cada ano crescendo mais. Agradecer aos empresários aí que ajudam, comunidade também, né? Isso é de muita importância. Dar os parabéns aqui ao time do Âncora Rio Branco, né? Do Valdecir aí, do Mike, da Gurizada lá, parabéns. Parabenizar também o Bola Bola, que foi vice-campeão. Nosso campeonato municipal aí de futebol de campo, que está tão degradado, né? Apenas 5 equipes, né? Talvez, né, aproveitando a presença do secretário aí de esportes e educação, né? De repente a gente conseguir investir um pouquinho mais, né? Ano que vem o prefeito também prometeu isso, né? Só para concluir aqui, vereador. Um pouquinho. O prédio ali do lado do Banrisul é um prédio municipal aqui, um prédio público, entende? Só que tá horrível, né? Até aproveitando a presença do... É um contraste negativo para Canela, entende? A praça está linda, o centro está maravilhoso, né? Todo mundo elogiando. E aquele prédio do município ali, sujo, imundo e sem iluminação, né? Foi leiloado. Mas então, de repente, né? Cobrar da pessoa para ela que dê uma limpada, pelo menos, naquilo ali, né? Pela ordem, senhor presidente, se manifesta a vereadora Emília Guedes Funcher. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Marcelo Vargas Sávio. Peço licença também para o uso da palavra. Assuma a presidência. Alô? Não? Nesse espaço, aproveitar, conseguimos aí trazer dois representantes da internet, aí, da Dinet, da Connect, que estão em Gramado, e vamos conseguir implantar uns pontos gratuitos em Canela. O secretário Anjo tem mais uma empresa que já vai vir junto, né, Anjo? E a gente vai distribuir internet gratuita aí na cidade de Canela para o pessoal aí. A contrapartida é os empresários que querem comprar e não saem dentro da internet. Para isso, ela vai ser aberta e gratuita em vários pontos da nossa cidade aí. Fiz parte do primeiro, apresentei esse pessoal da Dinet aí, que já faz, junto aqui na gestão pública, um trabalho junto. E vereador Jerônimo, se está na casa, se quiser escutar, digo para vocês que retirem os secretários que deixam o prefeito Constantino mandar. Eu quero ver se tiver outro homem nessa cidade com o culhão para ser o prefeito Constantino é. Eu quero ver. Fazer o que esse homem fez na cidade de Canela. Escutar o que esse homem escuta e como o PMDB tem que tomar uma atitude. Está na hora de criar vergonha na cara. E partir sozinho, sim. Admitir que vamos sozinho para essa eleição. Tem que admitir. O PMDB tem da hora de ter culhão. Se tem que tirar, tem que tirar, que tem que tirar, que tem que ficar, que fique. O PMDB tem da hora de ter vergonha na cara. Está que nem no Brasil, no resto do Brasil aí, já se prostituindo. Está tão ruim, então temos que limpar o partido. Está na hora de sair. Vamos administrar, vamos sozinho, então. Mas eu quero ver... Se o Constantino sozinho não administra essa cidade, que nem estão falando, eu quero ver. Me desculpa a falta de respeito, gente. Falar isso do homem que... Olha, eu bati, eu falo, eu cobro, tem que ser cobrado. E vocês, vereadores, sabem disso. Não me posiciono contra vereador aqui dentro e não fiz até hoje. E não fiz até hoje aqui dentro contra nenhum vereador. Nunca gostei quando vieram por trás dos vereadores, quiseram fazer votação aqui e botar no empurrado. Nunca gostei. Mas eu digo e continuo reafirmando. Educação, secretário Tolão. Para mim é o melhor secretário e antes de ser vereador já pensava que deveria estar nessa cadeira. Muito antes eu já pensava isso. Tá, meu pai, Vilmar, que conhece o senhor e sabe o quanto o senhor foi importante para o município de Canela quando ocupou cargos. Mas turno integral? Prefeito Constantino. A ideia é o PDT que introduziu, prefeito Constantino. Não há prefeito hoje na cidade de Canela para se administrar como o prefeito Constantino faz. Nós tirar o prefeito para burro, daí está errado. O homem é inteligente, o homem tem conhecimento. Tem probabilidade? Claro que tem. Mas se não tem, não vai fazer nada. Não vai sair do lugar. A gente não vai sair do lugar nessa cidade sem o prefeito Constantino. E quero que me diga. Eu quero. Tem que assumir a cadeira lá em cima, todo mundo. Tem que todo mundo sentar naquela cadeira e ver o que acontece. Mas o PMDB tem que ter vergonha na cara e partir para a luta sozinho. O PMDB está na hora de admitir que vai correr sozinho. Se é o caso, vamos sozinho. Temos 3, 4 vereadores nessa casa aí e a gente vai ficar encolhido aí. PMDB que concorra sozinho. Volto a afirmar, Fernando. PMDB tem que ter culhão de admitir que vai sozinho e ir sozinho. Depois vai precisar, claro que vai precisar. Precisa da competência de um secretário como Gilberto. Claro que precisa. Isso é gestão. E duvido durante toda a história o resto da minha vida.
alguém ser e coordenar a cidade como o prefeito Constantino. Devolvo a presidência. Assuma a presidência. Mas é corajoso, velho. Essas manifestações, senhor presidente. Isso eu não discuto, velho. Eu concordo plenamente. Declaro aberto espaço de nada ao líder de bancada ou bloco parlamentar por até 5 minutos, podendo ser cedido pelo líder de bancada a qualquer vereador de sua bancada ou bloco parlamentar. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta os vereadores mais uma vez. Eu? Ei? Tá? Não consegui antes falar sobre o título de cidadão canelense, né? Então, convidar mais uma vez, né, todos os que vão ser homenageados, seus familiares, na próxima quarta-feira, às 19 horas, lá na UCS. Infelizmente, não vou poder estar presente, tenho um compromisso profissional em Minas Gerais, né, nessa semana, que já estava marcado antes, não consegui destrocar. Então, quero deixar nesse espaço aqui, mais uma vez, né, o agradecimento aos colegas que acataram aí as indicações que nós demos, e parabenizar, né, antecipadamente o seu Arnaldo Tramontim, um grande líder do tradicionalismo aqui na cidade de Canela, por muitos anos CTG Querense e tantas outras atividades. A professora Nilda Taides, a Nildinha, né, uma das principais mentoras aí de tudo o que nós temos em cultura hoje ainda em Canela, com a criação da Fundação Cultural, Festival de Teatro, Festival de Teatro de Bonecos, Semana Santa e por aí vai, e que além de tudo ainda é muito atuante no Rotary voluntariamente. Ricardo Mendes, que é um empresário lá do Parque das Sequoias, que voluntariamente já deve fazer pelo menos uns 25 anos que participa de tudo que é conselho municipal, né, meio ambiente, com plano diretor de turismo várias vezes, o fundo de turismo, na SIC, acho que desde que está em Canela, desde 92, 93, faz parte da diretoria do conselho, já foi presidente, então sempre se doando também voluntariamente, e muito do que nós temos na marca hoje Canela Paixão Natural foi do trabalho que o Ricardo ajudou. Inclusive, uma curiosidade, né, a linha do Bus Tour partiu de cima de um projeto que chamava Linha de Turismo, que o Ricardo ajudou também a criar lá nos inícios dos anos 2000. E o meu grande amigo Elias da Rosa, que é um exemplo para mim de profissionalismo, foi com ele que eu aprendi a trabalhar em equipe, foi com ele que eu aprendi a trabalhar nos eventos, na produção, quando eu tinha lá meus 16, 17 anos e ele já era o coordenador, já trabalhava na produção do Festival de Teatro, do Festival de Bonecos, da Semana Santa. Passamos muitas noites levando choque debaixo de chuva naquele sistema de iluminação antigo, né? Não esse aí, que hoje é tudo eletrônico, automatizado, subindo e descendo escada e levando choque. E ele é o cara que, para mim, representa o sonho de Natal. Né? Nesses últimos anos, se existe um espírito do sonho de Natal que está presente em alguém, para mim é no Elias, e eu já parabenizei isso mais de uma vez, o Ângelo, inclusive a primeira vez, né, Ângelo, que a gente conversou, quando a gente falou de Natal e tu disse que estava contratando o Elias, me lembro que eu te falei, o maior acerto que tu vai fazer é de estar chamando o Elias para fazer esse trabalho, e está aí, né, mais do que comprovado esse acerto, então também merece demais essa honra, esse título. Ele que nem lembrava que não era canelense, ele nasceu em Caxias, mas veio para cá muito pequenininho, e sempre, claro, todos esses quatro, né? E assim como todos os indicados por vocês, pelos colegas, com certeza são pessoas que já se consideram canelenses, né? Que são canelenses de fato, né? E que agora vão passar a ser também canelenses de direito com o título de cidadão. Então, mais uma vez, parabéns a todos. Desculpas porque não vou poder estar presente, mas peço que os colegas aí, né, representem, que seja uma cerimônia bonita, uma sessão solene muito bonita, que realmente essas pessoas todas aí, elas merecem demais essa honraria que elas estão recebendo. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jerônimo Terra Rolim.
Por muito tempo o Brasil ficou refém dos políticos populistas, que gritam e acabam enganando o povo, aquele que é inocente. E daí se criou no Brasil a chamada política malufista, que tu pode roubar, mas se tá fazendo, tá bom. E é isso que a gente não pode admitir. Eu quero ver o PMDB fazer a sua chapa pura, porque eles não vão ter coragem de perder essa prefeitura ali adiante. Eu quero ver, porque daí eles vão mostrar pro PDT que eles riem de vocês, como dão risada do PSDB. Como esse prefeito fala para ele que não precisa de vocês. O vereador Marcelo Sávio aqui uma vez disse que o prefeito chamava as alunas de vaca na escola. Ele falou isso, vocês lembram? E daí a gente tem que defender esse prefeito. Ora, está fazendo um grande trabalho porque tem os secretários trabalhando. Porque se ele deixasse, ele deixava na mão do procurador e era improbidade atrás de improbidade. Estão respondendo por enchente, tornado, 170 mil, peculato, politicagem, IPTU. Por que que os vereadores daí não falam do IPTU fake aqui? Ah, isso, a comunidade, eles não falam nada daí, né? Das promessas que fizeram para os pobres na campanha, não falam nada daí. Agora, querer ressaltar o Constantino como se fosse um grande ídolo, é um gestor que está com apoio da Câmara e por isso que foi à frente, senão não ia. Perseguidor, que faz questão de perseguir as pessoas, que faz questão de, por ser cabeça dura, não fazer uma gestão técnica no hospital, que fizeram nos mentir de um canil municipal, que nos mentiram do que tem uma máquina de X no hospital, que está morrendo gente, que eu vou ter que pedir de novo, porque a prefeitura não tem coragem de me mandar a taxa de mortalidade do Hospital de Caridade de Canela, e eu sei os números. E eles não têm coragem, vereador Carlão, querendo dizer que o asfalto resolve o mundo. O nosso centro está lindo, mas tem vereador que, se fosse vergonha, que trancava os dinheiros do sonho de Natal. Marca que já foi perdida por esse governo uma vez. E nós apoiamos. E o governo Constantino precisou da gente, eu sempre apoiei ele. Até começar a me trair aqui. Aí, pensando em mim, continuei tocando os projetos, sempre aprovei. E recebo o quê? Uma denunciação caluniosa, uma mentira, vereador Marcelo Sávio. Então, vereador Marcelo Sávio, o senhor é um homem que tem respeito da comunidade. Tem gente do PMDB que lhe odeia e falam abertamente. O senhor vai se reeleger, com certeza. Existe uma discussão que acho que talvez o senhor seja um dos mais bem votados também. Acho que sim, acho que o Ratinho vai ser uma grande votação também. Mas, vereador, nós temos que situar para o povo. Para o povo, vereador Marcelo Sávio. O que esse prefeito está fazendo comigo, eu quero só uma coisinha que vocês guardem para vocês. Não vai ficar no poder para sempre. Talvez nem consiga concorrer à reeleição. E talvez se reeleja, mas não vai ficar para sempre. E ele está fazendo com que isso aconteça, com que um dia quem tomar essa cadeira de prefeito faça as mesmas coisas que ele está fazendo hoje. Perseguição política usando a máquina pública. É uma vergonha o prefeito pegar a procuradora-geral, a estrutura da prefeitura e fazer uma mentira na delegacia. Nossos impostos! Nossos impostos! Agora, eu acho bonito que eu que falo na frente de vocês, falo nas costas também. Agora, os vereadores pegam o secretário, isso e aquilo, chega aqui e fala: o baita secretário. Por que não tem coragem de falar na frente? Quantas vezes eu não chego para titular? Bah, fulano me falou tal coisa. E tu não me responde? Bah, é assim, assim, assado. Eu procuro mesmo. Eu quero estar nessa cadeira de prefeito. Quando eu estiver nessa cadeira de prefeito, não vai ter improbidade, vereador Marcelo Sávio. Porque minha graduação, minha pós-graduação e agora meu mestrado em Direito Ambiental só para projetos da cidade. Minha dissertação é sobre um bairro do descaso da cidade, que tanto Cléo quanto Constantino, os dois foram responsáveis por aquela pobreza, aquela miséria. Ah, isso eles não veem. Ah, isso eles querem tentar ferrar o Jerônimo. Só 8 votos me tiram meu mandato e eu tenho imunidade parlamentar aqui. Então, prefeito Constantino, cria vergonha na cara com esse teu procurador, fazendo mentira na delegacia, vai responder. Que isso? Aí o cara, ele é o cara? Da onde que esse prefeito é o cara? Perseguidor. Enganou a comunidade usando todos os bairros, juntando gente pobre, inocente, perguntando: quem é a favor de um novo hospital? Levanta a mão. Quem levantaria dizendo que não é a favor de um novo hospital? Como é fácil jogar com o povo. Aí na audiência pública aqui, tem gente da saúde aqui, só perguntava uma coisa para eles: é hospital público ou particular? É público? Bom, se é público é 100% SUS, de onde vai vir o dinheiro da prefeitura? Não, não é da prefeitura. Não tem a menor capacidade técnica para as coisas difíceis, monta esse município. O que é de saúde, de meio ambiente, a prefeitura não tem a menor estrutura e competência. Fica na mão do servidor público dar resposta. Tinha até secretário utilizando carro particular para ir na faculdade, os próprios vereadores do MDB comentavam isso, mas aqui ninguém tem coragem de falar. Eu não tenho rabo preso. Eu fiz minha parte com esse governo, sempre vou votar a favor de Canela. Agora, aceitar as atitudes que esse prefeito está fazendo, usando a máquina pública e mentindo para a justiça, vem aqui me contestar que eu estou mentindo. Estou chamando o prefeito e o procurador de mentirosos. Vem me mostrar que não é verdade. Eu vou conseguir mostrar que estão mentindo.
Esses caras estão fazendo isso comigo hoje, amanhã pode ser contigo, Sávio, pode ser contigo, Carlão, pode ser contigo, Ismael, pode ser contigo, João, pode ser com qualquer um de vocês. Está incentivando os caras de um dia de oposição a assumir o poder e agora nós vamos perseguir aqueles caras para eles aprenderem. É esse tipo de política que Canela não dá mais. É por isso que Canela não ia para frente. Porque esses caras continuam em prefeitura. Declaro aberto espaço destinado à representação partidária pelo tempo de até 3 minutos, se houver algum inscrito. Eu vou falar também. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Carlos Aguiar de Oliveira. Quando o vereador Marcelo diz que tem que ir de chapa pura, tem que ir de chapa pura. Tem que ir de chapa pura mesmo. Agora, nós do PDT fizemos a nossa parte no governo. Honramos a nossa palavra. Nenhum de vocês aqui do PMDB vai poder apontar o dedo na nossa cara e dizer que nós não cumprimos a nossa palavra. Nós cumprimos. E vamos continuar cumprindo até o último momento. Porque nós não somos traíra. Nós não voltemos atrás. Vamos continuar até o último momento junto. Quando não for mais necessário, aí nós vamos ver a hombridade do MDB. Nós vamos ver aonde é que eles vão chegar. E a comunidade do Canela vai enxergar. Quem é quem? Quem é quem? Nós temos vergonha na cara. Vamos cumprir o nosso papel até o final. Não concordamos com muitas coisas. Mas nós, quando vestimos essa camisa, nós abraçamos o executivo e a nossa comunidade de Canela. E a nossa comunidade de Canela. Vamos ver até onde vai, vereador Marcelo. Quando tu vem aqui e bate no peito, que tem que ser isso, aquilo, está defendendo o teu time. Está certo. Como eu estou defendendo o meu. Como eu estou defendendo o meu. Por quê? Tu diz que o melhor prefeito foi o Constantino? É, atualmente é. Mas nós do PDT fizemos muito por essa cidade. Muito. Tudo que é escola que tem nesse município, tudo que é posto de saúde que tem nesse município, tudo que é as pavimentação das principais ruas de Canela, tem nome e sobrenome. PDT. Nós começamos essa luta lá atrás. E por isso nós estamos juntos. Porque nós queremos um futuro melhor para Canela. Porque nós queremos ver Canela para todos, não por uma meia dúzia. Não para os menos, os companheiros. Nós queremos um Canela para todos. E por isso eu fiz essa defesa aqui. Pela ordem, senhor presidente, manifesta o vereador Marcelo Vargas Sabe. Peço licença da mesa para uso da palavra. Assuma a presidência. E volto a reafirmar, o PMDB tem que criar raízes, sim, tá? E sempre isso, o senhor sabe que eu vim do PDT? O senhor sabe que meu pai é pedetista? O senhor sabe que eu fui filiado do PDT saí e fui citado a concorrer na eleição passada, sem CNS, que fui pelo PMDB, pelo PDT? Nunca escondi o quanto gosto do PDT, nunca escondi o quanto gosto dos 12 anos de governo, mas o prefeito Constantino fez 8, vai fazer mais 4 e com certeza vai subir mais ainda. Eu concordo com tudo isso que o senhor falou e defendo isso. E alguma vez na vida, secretário Gilberto, eu quero que diga se outro vereador mais fala do trabalho do senhor nessa casa do que o vereador Marcelo Sabe, que mais divulga o trabalho do senhor na rua pelo reconhecimento do trabalho. Sempre. Não escondo o que fazem. Nunca escondi a luta do vereador Jerônimo.
Comprei todas as brigas junto com o vereador Jerônimo, porque só comprei do lado dele. Não comprei o vereador Jerônimo. Nunca deixei ele sozinho. Eu sou vereador, eu fico do lado dos vereadores. Só que fala a verdade. Como PMDBista, a gente tem que criar uma liderança assim nova. A gente não pode deixar fazer como os outros partidos fizeram. Cria um e mata os outros. E isso acontece dentro do MDB hoje. Eu sou uma ala e te digo, eu não tenho certeza se eu vou continuar abrindo o PMDB. Do jeito que vai a coisa, do jeito que vai a guerra, eu defenderia o prefeito Constantino e falarei bem dele sempre, pelo todo o trabalho que ele fez. Nunca vou deixar de falar bem dele pelo trabalho que ele fez por essa cidade. Para mim é o maior canelense, hoje eu considero ele um canelense, que botou os pés nessa cidade. E não há outro. Se pegar o trabalho dele, desde o Padre Franco, Escola Canelinha, Bairro Canelinha, Santa Marta, como prefeito, ninguém fez. Ninguém se doou tanto por uma cidade como o prefeito Constantino. Ninguém teve tanto amor por essa cidade. Massacrado, chamado de ladrão. Sair expulso aos gritos de ladrão da prefeitura e retornar fazendo o maior governo da história. Com o apoio da Câmara de Vereadores, que eu estou há 2 anos e 10 meses falando isso, a mesma coisa. Que isso não é os vereadores, o prefeito não tinha feito. Mas eu duvido o outro ter a coragem de se arriscar, ser apontado, ser criticado e seguir trabalhando. Prefeito que se acorda 4 horas da manhã para estar nos postos de saúde, todo dia visitando escola e obra e trabalhando e buscando. Eu não entendo. Pensando no turno integral que hoje beneficia nossas crianças da cidade, escolas infantis espalhadas em todos os cantos, que é um trabalho de parceria, mas é o prefeito Constantino. É isso. Vou sempre falar e defender, só que o PMDB, assim como o PDT, o PSDB, o PPS, o PP, tem que criar liderança. Tem que ir sozinho, tem que apanhar, tem que perder, tem que cair, mas tem que criar lideranças novas. Prefeito Constantino já está numa certa idade. Se não vai mais na próxima, nós vamos parar, nós vamos ter que submeter a ser um vice? Quando a gente tem tantos homens bons que podem crescer? E é isso que falta no partido, nos partidos hoje, eu cobro disso no NDB e cobrei de qualquer partido que estiver. Humildade e reconhecer as lideranças que estão surgindo. E defenderei sempre a chapa pura, como muitos de nós hoje no MDB defendem dentro do partido com unhas e dentes. Devolvo a presidência. Assumo a presidência. Declaro aberto o espaço destinado ao líder de oposição, se houver algum inscrito. Só tem o senhor. Não? Declaro aberto o espaço destinado ao líder de governo pelo tempo de até 5 minutos, se houver algum inscrito. Vou usar, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente, vou usar o espaço. Senhor Presidente, Vossa Excelência, isso aí é uma opinião do vereador Marcelo Sávio, né? Chapa pura, né? A eleição nem iniciou, vai iniciar em agosto, né? Não comunga com o pensamento do MDB, né? E nem com o meu pensamento também. Acho que sozinho tu não governa mesmo. Tu vai ter que fazer a maioria da Câmara para governar. Isso é uma coisa quase que impossível, né? Pela quantidade de votos que tem que ser feito, né? Tem que ter 6 vereadores, fazendo uma conta rápida, tem que ter 15 mil votos. Seis vereadores fazer 15 mil votos, vão fazer? É complicado. É? Né? Não se governa sozinho. E acredito que vai continuar igual como está, dupla e pronto. Não tem que se mexer no time que está ganhando. Não é? Nós estamos vendo o desenvolvimento do município. Nós temos um sonho de Natal. Nós temos as mesas dos empresários ali, das lojas ali, lotadas nos restaurantes. É tudo dinheiro. É tudo faturamento. E nem é de um dia para o outro também. Tem os asfaltamentos. A minha rua, há 30 anos o pai esperava a rua. Está saindo o asfaltamento. É uma alegria para quem recebe asfalto. Meu Deus. Vai no Bequim também. É. Há 30 anos, né? Alzemiro Bueiro ali recebeu o asfaltamento, a alegria das pessoas em receber o asfaltamento, é o pó, né? A calçada, tem a canalização, tem aquela coisa toda, né? Agradecer também os vereadores pela aprovar a lei ambiental, né? Agora vai destrancar
várias coisas, aquele decreto que, né, vai cair, aquele decreto, né, de que impedia, né, a derrubada das árvores, loteamentos também das sequoias, né, começa a desenvolver a nossa cidade. O sonho de Natal lindíssimo, a Secretaria de Educação bombando, né, é um entrave, se trocar um prefeito muito projeto que cai na vala comum se trocar um prefeito. Acho que nós temos que continuar com esse projeto. A parar as arestas também, de repente, né? Tem muitas arestas, tem que começar a parar essas arestas também, e nós temos que pensar num conjunto. Estava tão bem, né, vereadores? O início estava tão bem, né? Às vezes as coisas acontecem, estava bom, a pacificação estava ótima, né? Estava bom para a cidade. E eu digo, e digo de boca cheia, é o melhor prefeito na história de Canela. É 40 anos em 4. Não adianta, é o melhor prefeito, a gente vê quando anda nas ruas, lâmpadas de LED, asfalto, esgoto, agora vai vir a rede de tratamento, está desenvolvendo, empresários estão investindo. Eu acho que o empresário vai investir milhões, o cara não é burro, vai investir por uma cidade que não está desenvolvendo, eles vão investir onde eles vão ganhar dinheiro, são empresários que querem dinheiro, né? Emprego e renda. Uma boa noite a todos e todos fiquem com Deus. Senhores, só reforçando sobre quarta-feira já, né? Aproveitando aqui que é o nosso entrega do título de cidadão canelense aqui, tá? Vai ter alguém lá, um orador lá, que vai ler o histórico, o vereador vai, entrega o seu título para ser rapidamente, até para não se tornar cansativa. Ao final, os vereadores terão um espaço de 5 minutos ali para se pronunciarem, falarem sobre seus indicados, né? E ao final haverá um coquetel que a gente fez em parceria com a UX, daí para todo mundo. Cada vereador, eu acho que ganhou 4 convites, isso? Quatro. É tipo, destinou 4, como todos os grandes prêmios que vai. É uma destinação, né? Todos os prêmios que a gente vai, em qualquer lugar que vai, tu ganha um número X de ingresso para entrar. 3, 4. É 4. 4. 4, ele tem 4 ingressos, cada um deles. Sim, por isso que eu estou dizendo. 4 para ter lugar para todo mundo. Cada um deles pode levar 4. Ele já vai estar certinho. Eu posso levar mais 10. Não. Não? Só 4. Só os outros. Não, pode ficar de pé. É, vai ter isso aí. Pode. Não, tu pode levar 50, se ficar em pé, não vai ter problema nenhum. Então, vamos. Reforçando que nessa quarta-feira será a entrega dos títulos cidadão canelense no auditório da UX, a partir das 19 horas. Né? Como nada mais há para ser tratado na presente sessão, declaro encerrados os trabalhos essa noite e convoco a todos os vereadores para a 44ª sessão ordinária de 2019, a ser realizada no dia 16 de dezembro de 2019, às 19 horas, aqui nessa Câmara de Vereadores de Canela. Todos fiquem com Deus, uma ótima semana e muito obrigado a todos.